Fala galera, fala torcedor de São José, hoje é decisão, São José Veloclube, jogo 2, segundo jogo, a gente precisa reverter, vencer aí por 1-0 que seja para levar a partida nos pênaltis. Tô aqui na sede da Mancha, muita chuva, tô com os caras aqui, Daniel, confiante, Daniel? Confiante, hoje é um do João Gabriel, e um do Luan, 2-0 então. E aí, irmão, tudo nosso hoje? É hoje, não tem adiamento. Ou é hoje ou já é hoje. E aí, quanto vai ser hoje? 3-0. 3-0? Qual que é o seu nome? Vinícius. Vinícius, aí, ó. Valeu, Renan. Valeu. É agora, pessoal, é agora. Nervosismo a mil. Mil. Vamos, Águia. Vai dar tudo certo hoje. Vai dar certo. É, vambora, né, mano? Deus tá com nós. Pra quem não acredita, Deus tá com nós. Vambora. Pra quem tem fé. Amém. Rapaziada, não tá legal não, hein? O time tá ruim, tá muito abaixo. Não tá conseguindo fazer jogada. O jogo já tá vendido. Fim do primeiro tempo, 0-0. Tem que melhorar muito no segundo tempo. Muito. Gol dos caras. Time que não chuta no primeiro tempo. Pois é. Não tem mais jogada, não consegue trabalhar a bola, não consegue sair jogando. Toma um gol do Velo no começo do segundo tempo e a... que já tava difícil. Eles não querem ganhar não, Léo. Deve tá ganhando dinheiro pra não ganhar essa porra. Sofrimento pra sair um gol. Vamos.
Bom, pessoal, foi isso que vocês assistiram. Um time apático. O time não entrou com vontade de ganhar. Não entrou jogando umas quartas de final. Mereceu perder os dois jogos. O Belo Clube jogou muito melhor. A gente encerra aí com 5 derrotas seguidas e metade desse elenco aí, rua, não tem que ficar para a Série D. Ricardo, renovou o contrato, então não trocaria, tem que melhorar muito, mas, enfim, sobre o Ricardo não tenho uma opinião formada agora, só que errou muito, errou na escalação, errou nas substituições algumas ali, errou. O primeiro tempo, Ricardo, ridículo. O time não deu um chute no gol, precisando ganhar, não tem centroavante, não tinha meio campo. Ridículo. Os jogadores... Estamos chegando, 8 horas, 12 minutos. Uma excelente noite para você. Ligado, ligada, na Cultural FM e em nossas mídias digitais. Chega mais, porque está começando mais uma Hora do Esporte, edição desta quinta-feira, dia 28 de março de 2024. Já desde então, lembrando que além do 107,9, transmitido no Facebook e também no YouTube da Rádio Cultural FM 107,9. Você pode fazer o teste de pesquisa aí, que você vai encontrar este programa que fala tudo e mais um pouco sobre o São José Esporte Clube. Agradecendo aos canais Equipe Esporte Emoção e Sou São José que retransmitem nosso programa, que além do dial, é veiculado no site e também no aplicativo da Rádio Cultural FM, disponível na App Store e também no Google Play. Eu, Marcos Campos, te acompanho nesta resenha, nesta noite, dia 28 de março, noite de quinta-feira, noite um pouco chuvosa, tá caindo uma garoinha lá fora. E hoje, claro, hoje e sempre muito bem acompanhado, hoje eu tô com eles aqui que vieram falar, claro, o assunto não poderia ser outro, né, que é a eliminação do São José no Campeonato Paulista da Série A2 na noite de ontem, derrota pro Velo Clube por 2-1 em casa, de novo 2-1. E quem está aqui comigo? Duas pessoas que estiveram na jornada, começando com ele, Aldrey Martins. Boa noite, Aldrey. Fala, Marcos Campos, todos os nossos ouvintes e seguidores. César Xavier, um prazer enorme estar dividindo hoje essa bancada com ele. Na realidade, hoje não podemos falar uma boa noite, né, Marcos? Infelizmente, ontem... É difícil, né? A noite não acabou bem, exatamente. Eu creio que foi uma eliminação precoce, mas como nós viemos aí de 7 jogos sem resultado positivo, eu creio que para o torcedor também já era meio que esperado isso. Mas vamos sim, vamos explanar tudo sobre o São José, sobre os jogos, 8 jogos sem vencer, e sobre todos os jogos do São José nessa Série A2 e a eliminação de 2024, Marquinhos. Exatamente, uma eliminação realmente lamentada por muitos. E também quem vai resenhar com a gente hoje é ele, o nosso comentarista César Xavier. Boa noite, César. Boa noite, Marquinhos. Boa noite, Aldrey. Boa noite. Boa noite a todos os ouvintes inteligentes da Cultural. Vida que segue, todo mundo logicamente chateado, né? Com tudo que aconteceu ontem. É uma tragédia meio que anunciada. Mas a gente sempre acredita que de repente pode acontecer algo do além, mas futebol não, às vezes não tem muito disso. Futebol é dentro de campo, é você fazer por merecer. São José não fez por merecer. Então, a decepção de todos nós, o torcedor aqui já tem algumas mensagens, a gente saiu chorando no estádio. Isso é muito triste, né? Mas hoje estou só passando aqui, tá, Marquinhos? Amanhã que é o programa da nossa aí, o programa do Aldrey. Passei aqui, eu tive que vir no RH, né, para saber se vai renovar o contrato com a série D, né? O São José também tem jogadores, também se não sabe se vai renovar o contrato. Então eu passei no RH aqui, estou só passando e... Mas o programa hoje aqui é do Aldrey, um prazer. Pro Aldrey, um prazer estar aqui, acho que pela primeira vez que a gente está dividindo aqui, se não me lembro. Mas um prazer estar aqui com vocês e vamos falar aí um pouquinho aí do São José, do que foi e ver aonde... Eu acho o seguinte, Marquinhos, de tudo que aconteceu, tem muita coisa a se... A aproveitar e muita coisa a aprender com as lições que tivemos na Série A2, Marquinhos. Exatamente. Então, eu já convido o torcedor. Hoje é dia único e exclusivamente
do torcedor participar. Então a gente já convida você a fazer parte dessa resenha. 12-988-785-364. Repito para você, 12-988-785-364. Sinta-se à vontade, envie seu áudio, envie sua mensagem de texto, envie também seu comentário em todas as plataformas digitais. Você, torcedor da Águia do Vale, externe o que está dentro de você, pode soltar para fora. Só toma cuidado com o palavrão, tá? Mas tirando isso, pode soltar para fora seu desabafo, que aqui a gente está para ouvir. Então, senhores, já aproveitando os minutos que o César vai ficar aqui, porque depois ele vai embora, né? Porque é feriado, foi chamado para trabalhar hoje, mas não está muito afim, então vai embora. Daqui a pouco, tô brincando. Mas, enfim, César Xavier e Aldrin Martins. No último sábado, em Rio Claro, o Ricardo prometeu, até em entrevista para o Paulo Ricardo, inclusive, que haveria uma mudança de postura. Eu prometo que o São José vai mudar de postura contra o Velo Clube na quarta-feira. Não sei na visão de vocês. Mas na minha isso não aconteceu. Pelo contrário. Na minha visão, o São José fez uma partida equivalente ou até pior. Porque pelo menos o segundo tempo do São José fora de casa foi um pouco melhor do que o segundo tempo aqui, por exemplo. Mas ambos primeiros tempos, na minha visão, ruins. Então na minha visão não houve mudança de postura. Na visão de vocês houve essa mudança, o São José mudou. O São José mudou para melhor, mudou para pior. Enfim. Por favor. Marquinhos, houve sim uma mudança. Só que houve uma mudança de escalação no time do São José. O time do São José, um time que precisa ganhar, reverter um resultado para passar para uma próxima fase, o time não conseguiu chutar gol no primeiro tempo. O time não conseguiu chegar com uma amplitude aonde você fala assim, nossa, chutou a bola, acertou a trave, goleiro defendeu duas, três bolas, teve rebote, tinha um jogador do São José em cima. Então, assim, o time adversário foi melhor. Não teve isso, Marquinhos. Não teve isso ontem. Estava em momentos do jogo, do lado do Sérgio Xavier, inclusive, a gente estava conversando do buraco que tinha o meio-campo do São José, onde só tinha ataque e defesa do São José. Você não via um meio-campo para poder articular essa bola, para poder chegar, para poder ter mais profundidade, para poder ter um ataque mais efetivo, chegar com mais propriedade, até mesmo dentro da área do adversário. Então, assim, houve, eu creio que uma falha por parte do São José. O Ricardo Costa, eu acho que não foi bem ontem na escalação do time do São José, né? Tendo em vista do que eu falei, o São José precisava, assim, vencer. Mas eu acho que ele poderia ter armado o time de uma outra maneira, ter trabalhado. Teve tempo para isso, para poder trabalhar, né? Teve um jogo, o São José ficou quase 7 dias aí, descansando, poderia armar um time de uma melhor maneira, mas isso, infelizmente, no meu ponto de vista, não ocorreu. Culminou, lógico, você joga 3 vezes com a mesma equipe, e as 3 vezes que você joga com a mesma equipe, você não consegue desenvolver um futebol diferente. Algo está errado, né? Alguma coisa está errada, né, César? Sim. Alguma coisa está errada. Eu acho que ele, nesses 3 jogos, ele poderia ter vindo, pô, aqui, ali, errei, aqui, vamos acertar aqui, que ali aqui vai dar certo. Não, muito pelo contrário. Né? Mas se a outra equipe que você perdeu fosse bem melhor que a sua... Aí estava explicado. Coisa que a gente viu que também não é. Esse é o problema. Aonde é que o São José errou, César Xavier? Fala para mim. Assim, Aldo, veja bem. Desde que aquele jogo lá contra o Taubaté, o Ricardo podia treinar um time. Ele estava classificado. Olha quantos jogos passaram da décima até chegar no dia de ontem. Até falei no início do jogo, quando eu vi a escalação, eu fiquei super preocupado. Falei, Marquinhos, mudou o miolo de zaga, mudou o meio de campo, mudou o ataque. Ele colocou o rapazinho que chegou esses dias, nunca tinha jogado Martins Pereira, o Luca, o Gianluca, né? Isso. Ele nunca jogou no Martins Pereira. Um jogo decisivo, você coloca um rapaz de 21 anos, nada contra esse novo, que profissionalizou o ano passado, Aldo. Primeiro jogo no Martins Pereira. Você querer que um jogador... Você vê que ele pegou as duas bolas que ele podia chutar no gol, ele preferiu passar, ele não teve a confiança, ele não conseguiu ficar em pé. Aí começou na beirada, de repente foi pro meio, quer dizer, como é que você vai cobrar um jogador dele? Não tem culpa, como é que um jogador desse com 21 anos vai chegar para resolver, Aldo? Então são situações, essa zaga, por exemplo, há quanto tempo que eu falo que o Lázaro não tá bem, que essa zaga não tá bem, há quanto tempo que eu falo que esse meio de campo só tem 2 jogador que marca, que não chega? Não tem jogador de chegada. Eu estive vendo hoje o gol da Portuguesa Santista. O Maranhão foi na esquerda, no começo do jogo, foi na esquerda. Que chegou na linha de fundo, tinha 3 jogadores da Portuguesa Santista para fazer o gol.
Três. Que cruzamento. Três, né? Não. Ele tinha três opções para fazer o gol. Aí quem fez o gol foi o Franco, com categoria, que ele tem muita. Mas pra você ver, o São José e o Serafinha no fundo, quem tinha na área? O centroavante. Porque os dois volantes não chegam. Entendeu? Aí só tinha o Nico estava aberto na direita. Então não adianta, cara. Futebol, você tem que entender por quê. São Zé, quer dizer, olha os times que caiu. São Zé caiu, o 15 caiu. Quer dizer, o Ricardo, ele tem essa dificuldade na hora de definir, sabe, escolher jogadores, porque você vê, o Nicolas não estava bem há quanto tempo? Por que ele deixou para o último jogo? Eu estou falando que o Nicolas não joga aí, todo mundo está falando há muito tempo. Quer dizer, ele podia ter feito isso atrás, de fazer experiência. Ele teve tempo de fazer experiências. Então, a palavra que fica, para mim, para resumir, é decepção. Decepção com esse elenco, esses jogadores que foram muito bem na 3, muito bem na Copa Paulista, mas agora aconteceu algo que os jogadores, de repente, do nada, ficaram cabeça de bagre, vamos assim dizer. Caiu muito de rendimento todos. Um jogador cair rendimento, dois, os outros estão bem, você não sente. Mas todos os jogadores caíram em rendimento. O Marzagão ontem, ele errou o passe, parecia um juvenil, com 37 anos. É normal isso, Aldo? Não. É normal? Muito pelo contrário. Muito pelo contrário. O Pontinha lá, o Gianni, tremeu. Sim. Mas agora, o Marzagão, errar passe como ele errou, parecia um juvenil, um jogador com 37 anos, com a casca que ele tem. Você tá entendendo? Como é que um jogador cai tanto de rendimento a esse ponto? Então são coisas que a gente não consegue entender. A zaga jogou ontem, nunca jogou. Nunca jogou. Nenhum jogo. E num jogo desse você põe uma zaga dessa. Nova, que não tem assim, você saber onde seu jogador está, o seu parceiro de zaga está, que você não precisa olhar, é só você tocar, você sabe que o cara está lá. Você vê, além de tudo isso, os deuses do futebol não perdeu esses dias. Porque o gol dos caras de falta, você viu quem tocou na bola? Pelo amor de Deus. Foi o Verrone, ele deu um bico, a bola saiu do Ariel e fez gol. Então. Ele deu um bico na bola. Fora que assim, barreira mal montada do Ariel também, vou te contar, viu? Mas ele tocou na bola, se ele não toca na bola, o Ariel ia pegar aquela bola. Só que ele tocou nele e desviou, foi mais no canto. Sim. Entendeu? Então são coisas que a gente, são erros, que a gente tem que parar pra ver, olha. Não pode, são erros que foi cometido num jogo principal onde o São Zé não criou uma chance de gol no primeiro tempo. Por isso o cara não pegou uma bola. No segundo tempo, virou, o São Zé achou um gol, mas virou uma pelada. Literalmente. Entra aí, ó, joga aqui de esquerda, não, depois você joga lá, não, depois você joga na frente, não, volta você. No final estava jogando o Carlos Alberto de volante. Eu não sei mais, virou uma pelada. Pois é, Carlos Alberto que chegou para ser meia ofensivo e terminou um jogo decisivo como primeiro volante cheio de atacante. Porque isso, com todo respeito, pouco que eu entendo de futebol, isso não é ofensividade, isso é desespero. Viu, Ronaldo, você pode perder um jogo, mas tem várias maneiras de perder um jogo. O São José perdeu um jogo hoje, ontem, vergonhosamente, porque o time não tinha bagunça, não tinha organização nenhuma. É aquele cair em pé, né? Caiu em pé, caiu brigando os 90, os 180 minutos. Perdeu mas toda as características dele. Ele não tinha característica nenhuma. No final, o Luan não sabia se era ponta, se era meia. O Luanzinho entrou, não sabia o que já era lateral esquerdo. Olha o gol dos caras. Estava sozinho o Mancha. Assim, virou uma bagunça o time, sem organização nenhuma. Mudou aqui, mudou não, mudou. Nicolas, vem na esquerda. Daqui a pouco o Nicolas estava lá na ponta direita, já saiu da lateral esquerda, porque a ideia era pegar a bola e cruzar a bola para os dois centroavantes. As bolas não chegaram para os dois centroavantes. Quer dizer, cadê a organização? Não houve planejamento, não houve nada. Aí, como é que você. Então o São Zé não mereceu passar. E o pior, Marquinho, depois de dia eu lembrei de você, foi o Marquinho, eu vou falar isso, vai ficar mais triste ainda. Sabe o que é, Marquinho? Ah. Se o São José passa, é milagre da natureza, ia ser o primeiro da chave. Sim. Ia pegar quem? Ia jogar quem? Contra o Juventus. O Juventus, que também é um time limitadinho. E nós íamos aonde, Marquinho? Na rua, já na Moca, belo. Fazer o quê, Marquinho? Comer canole, Marquinho. Domingo de manhã, 11 horas. Creio que deve ser o horário do jogo do Juventus. Tudo isso, Marquinhos, me deu mais raiva hoje de manhã ainda. Exatamente, porque ontem eu confesso a vocês que eu cheguei estressado em casa, não ironicamente, quase derrubei o portão de casa, porque realmente estava bravo, não ironicamente. Tô rindo pra não chorar, viu, Marquinhos? Ah, sim, com certeza. E eu realmente fiquei estressado, é aquele tipo de derrota que não te deixa triste, né? Deixa, na maior das vezes, bravo, deixa as pessoas mais bravo do que triste por conta da maneira que foi. Então, esse seria realmente o confronto, mas enfim. Agora, o Velo Clube é líder geral da competição, do primeiro ao quarto, todos eliminados, né?
Ferroviária, São Bento, São José, o próprio 15 de Piracicaba, aí se classificaram o Portuguesa Santista, o próprio Juventus, classificou também o Noroeste e também a equipe do Velo. Então, realmente agora a Série A2, um dos dois, no caso os dois que subirem, serão times que não jogam a Série A2, no caso faz anos, né? Então, realmente ficou assim, ficou definido. Daqui a pouquinho vou estar passando pelo confronto para vocês. Mas, Marquinhos, o que deu para definir também, Aldo, que você vê, o que deu para aprender, assim, hoje, eu falei, não, o ano que vem, não tem esse negócio de ser primeiro ou oitavo, tanto faz. Você tem que ter comando, organização nos jogos do mata-mata. Você está entendendo? É isso. Não adianta você ser primeiro, ser oitavo, segue o líder, isso é bobagem. Não vem falar isso ano que vem, segue o líder, isso é bobagem. Entendeu? São Bento aí. O que eu falei nos cinco times quando começou o campeonato? Falei que era a Ferroviária, o 15, Noroeste, Português e São José. Os cinco se classificaram. Os cinco. Dos cinco, dois estão lá. Agora, a Ferroviária não fez a parte dele, o São José não fez a parte dele. Quer dizer, agora você vê um time. Agora você vê o Juventus. Tomou de cinco aqui, o Sérgio Soares estreando. Aí você vê um treinador, chegou lá com os mesmos jogadores. Treinador conhece, treinador que sabe, rodado, experiente. Olha o que, é que ele fez. O time do São Bento, o time ouviu do jogo outro dia. Do Noroeste e o Juventus Javari, foi 1-1 o jogo. O Noroeste vai ter metido uns 5. Aí você vê que o futebol é a quem realmente você vê. Um time limitado, como o Juventus, segurou a Ferroviária lá. E o São José aqui tomou um vareio da Ferroviária. Aquele dia foi humilhante. Foi. Então, veja bem, para você conquistar alguma coisa, você tem que ter mérito. O São José não teve mérito. Não teve. E por isso caiu logo na primeira fase do mata-mata, né, Marquinhos? E o que eu disse, Marquinhos, só para lembrar, só para refrescar a memória, quando a gente terminou aqui, eu falei, Marquinhos, a minha decepção é que o São José não contratou 4, 5 jogadores que eu podia ter contratado antes de encerrar. Dia 23 de fevereiro, encerrava as inscrições. São José não contratou. Não, nós estamos no mercado. Nós estamos desatentos no mercado. São José, Marquinhos, naquele dia eu falei, eu vou fazer uma crítica aqui, esse pessoal do análise de desempenho de São José. Eles não conseguem monitorar jogadores. Olha os jogadores que chegaram aí, Aldo. Olha a qualidade dos jogadores que chegaram. Alguém chegou e falou assim, nossa, esses caras vão ajudar e resolver? Não. Sinceramente, não. Eles falaram que contrataram jogador com nível superior ao que tinha. Chegou com nível superior ao que tinha? Não. Todos para compor elenco. Esse menino, nada a ver, ele pode ser um grande jogador amanhã, o Gianluca. Sim. Você acha que quando tem um jogador que foi profissionalizado o ano passado e chegar no jogo do Martins Pereira, nunca jogou nas costas dele e resolveu o nosso problema? Não pode, né? É planejamento isso? Não, de forma alguma. É isso, de forma alguma. Realmente, uma situação muito complicada, então a gente pede o apoio do torcedor, pede que você participe com a gente através do 12988785364. Participe também no YouTube e no Facebook da Rádio Cultural FM. O pessoal está participando com a gente no YouTube, o Edgar Zinec está participando com a gente, o Alexandre Menezes. Poxa, que pena que a águia não passou, mas feliz demais pelo meu Norusca. Vamos subir maquininha. Obrigado, Alexandre. Abraço para você. Boa sorte para o Noroeste neste mata-mata. Por mim que suba o Noroeste Juventus, porque os outros times eu estou mordido, sendo sincero. O Valdecir Fernando Correia Luz, boa noite. Infelizmente, o técnico que tira um atacante de lado para colocar mais um centroavante para ficar os dois parados, não íamos ganhar nunca. Sem contar que deixou o mais forte no banco, Nicola. Pois é, o Ricardo insistiu com o time cheio de atacantes, deixando o Jefferson como o último homem de marcação, e quando foi tirar, colocou o Luan Lúcio no lugar, né? Realmente errou demais o Ricardo Costa nesse sentido. Desculpa. Laércio Damasceno, boa noite, ouvintes da Cultural, esteve todo da bancada. Vergonha que foi ontem, passei até mal. Não dá pra acreditar que o São José fez ontem, realmente. Frustrante, hein, Laércio? Fernando da Costa Azevedo, boa noite, gente. Estou muito decepcionado, estou muito frustrado. Eu saí chorando ontem do estádio. Realmente, complicado, hein, Fernando? Mas abraço. Vamos enxugar as lágrimas, até porque a gente tem que fazer isso. A vida tem que continuar, né? Corte oficial. O jogo na final da Copa Paulista foi um luto tremendo, pois o time jogou bem, teve hombridade e lutou, apesar das falhas da zaga do goleiro Luiz Augusto. Mas ontem foi a derrota de um time covarde. Pois é. Bacana o comentário dele, mas tá vendo a diferença? Sim. Aquele jogo o São José perdeu. Não ganhou, empatou, mas teve. Foi diferente. Muito. Virou o jogo. Muito. Foi uma falha do goleiro, mas. Você tá entendendo? Então existe forma de perder o jogo. Não essa bagunça que ficou lá o time do São José no segundo tempo. Mas vai fazer um gol daquele jeito. Com o Luan Lúcio não sabe se é volante, segundo volante. Coitado, entendeu? Não dá, cara. Sem organização, sua empresa sem organização vai a algum lugar? Nenhum, né? Nenhum lugar sem organização nenhum, vai. Nenhum, não tem como. Então como é que o time vai fazer um gol sem organização?
Que bola que o goleiro do Velho pegou ontem, segundo tempo. O time jogando em casa, precisando ganhar o jogo, não criou nada. É difícil, não tem como. Como é que vai fazer gol? A melhor defesa do goleiro do Velo Clube foi quando ele estava aquecendo, que o preparador chutou umas bolas no gol, aí ele fez algumas defesas, porque de resto realmente... O maior chance de gol do São José foi no primeiro tempo, porque o zagueiro chutou a bola no Serafim e quase faz o gol, lembra? Sim, foi. Foi a melhor chance, e os caras fizeram isso para o São José. Não foi deixaram, na realidade, eles estavam até deixando o São José jogar, propor o jogo. O São José não tinha qualidade para isso. Não tinha qualidade. É brincadeira, um time desse não tinha qualidade. E a realidade? É, quem a gente está falando aqui não é assim, eu vi o jogo de ontem. Não é o jogo de ontem, é o campeonato inteiro, César. Mas o que me imagina, assim, o Ricardo, quando jogou contra a Ferroviária, ele falou, não, a gente errou e eu sei onde errou. Eu vou melhorar isso. E ele não conseguiu melhorar, por isso que eu não coloco isso na conta do Ricardo. Do Ricardo e dos jogadores. Porque o Ricardo falou que sabia onde estava. Não, Marquinhos, ele sabia. Sim. Nas entrevistas ele falou, não, eu sei onde está o problema e a gente vai resolver. Não resolveu. Está aí o resultado. Realmente, está bem complicada a situação, hein? O André Luiz Rosaboni, vocês acham que o Ricardo Costa é o rei do acesso da Série A2 para baixo? Então, sobre o Ricardo Costa, até vi muita gente falando, né, sobre até uma possível alteração de técnico e tal, nenhuma informação oficial a respeito disso, mas sobre o Ricardo se mostrou, né, e ficou mais do que nisso, que ele é um técnico promissor, que ele é novo tal, ainda está adquirindo sua experiência. Mas, porém, contudo, entretanto, técnico que acabou errando e muito ontem, né, quando teve a oportunidade de se consolidar mais uma vez, de poder, quem sabe, se tornar rei do acesso a uma divisão maior. Ricardo Costa acabou falhando nesse quesito. O corte oficial, olha, Abreu, Verrone, Ariel e Lázaro, jogadores de Cristo ou frouxos? Eis a questão, tem o comentário do Cortes. Ele fala que está na hora de acabar essa palhaçada de só contratar o jogador se for evangélico ou peixado do Ricardo Costa. Chega desse papo contratar o homem antes do atleta. No final das contas, futebol é jogado independente da religião. Tanto o cara cachaceiro, mas na hora do vamos ver não pipoca. Chega de contratar somente jogador que já jogou com o Ricardo Costa. Zagueiro Zé Leandro sequer jogou e manteve essa zaga. Bé, mole. Este Abreu treme em toda decisão, entrega em todas. Ariel tomando qualquer gol de falta. Gratidão no futebol é válido até você estar em bom momento. Se não está, substitui. Com o Pablo no banco, o time ladeira abaixo não pode testar o goleiro? Desculpa. E ele fala, o Ricardo Costa agiu de má fé com o Nicolas. Como que o cara saca o cara que jogou todos os jogos em uma decisão? Escala Jefferson e Jean Lucas? Pelo amor de Deus. Está aí a opinião do nosso amigo Cortes oficial, o Evandro Soares da Silva. Reformulação geral para a Série D. Pergunta para a bancada. O Sérgio Guedes é um técnico que serviria para o São José? Abraços. Cara, na minha visão, passando até para a bancada, o Sérgio Guedes e São José serviria muito, né? Marquinhos, serviria sim, com certeza. Um excelente técnico, né? Tanto é que você viu o trabalho que ele está fazendo lá na Portuguesa Santista. O que ele está fazendo. Ali eu falo para você. O que ali ele tem, com certeza, um time na mão dele. Ali ele consegue mudar o jogo. Mudar a forma do time jogar durante o jogo. Só um adendo, a Portuguesa tem um jogador expulso aos 13 do segundo tempo. Tava o jogo, aí o 15 empatou e eles com 10 jogadores sustentaram o resultado. E outro? A Portuguesa tava com 10 jogadores, 30 minutos, jogou 30, 35, 40 minutos, com um jogador a menos que o 15 em casa, com a maior, tive mais público que o São José e o 15 não conseguiu ganhar. E outro, né? Os jogadores estão com 2 meses de salário atrasado. Alguns com 3. Aí, sim. Então não tem desculpa no futebol. Exato. Não tem desculpa no futebol. Então, sim, para mim, respondendo a pergunta, Sérgio Guedes, sim, serve como técnico para vir para o São José e montar uma equipe. Eu acho que, na realidade, eu acredito muito no técnico montar a equipe. Não assim, trazer os jogadores que trabalham comigo. Não acredito muito nisso, não. Eu acredito em trazer jogadores que possam modificar a forma do time jogar com o jogo em andamento. Isso, para mim, é ser um bom técnico e conseguir fazer isso aí, César. Eu acho assim, se tivesse que escolher, pela experiência, que eu acho que eu tenho um pouco mais, eu também escolheria, eu acho o Sérgio Guedes um ótimo treinador. Só que eu traria para a Série D, no caso, vou tocar, tá, gente? E, Ricardo, tudo que a gente fala aqui é vendo o que aconteceu no campo. Sim, nada contra você. Lógico. São cidadãos joseenses, tem crédito, devendo. Pô, a gente é ídolo nosso. O que você fez no ano passado nunca vai ser esquecido. Sim. Jamais. Exato. Tá? Entre os dois Sérgio, eu prefiro o outro Sérgio. Que tem mais experiência. O Soares. Ele já trabalhou, acho que no Retrô, no Floresta.
Série D, Série C. Sim. Tem uma experiência maior a nível Brasil. No Altos. E você, para se jogar uma Série D, você tem que ter experiência a nível Brasil. Ele conhece, o Sérgio é mais regional, mais português santista ali, alguns que trabalham também na Portuguesa de Esporte, mas o Sérgio Soares, eu acho que ele é um pouco mais completo, entendeu? A nível de Série D. Mas o Sérgio Guedes também é um excelente treinador. Na minha opinião, eu acho que o Sérgio Soares, para a Série D, era melhor. Com certeza. É a minha opinião, mas cada um... Ah, é isso aí. Exatamente, opinião é opinião. O pessoal continua participando aqui. O Alexandre Menezes, Noroeste, eliminou o bicho papão São Bento. Pois é, eliminou e com autoridade. Mário Lucas, Ricardo Costa, Lázaro, Matheus Abreu, Verrone, Marzagão, Jefferson, Denis, Denner, Edmar, entre outros, podem dar as mãos e sair correndo do Maior do Vale. Time sem vontade. Você viu os caras do Velo, mesmo com a vantagem, jogando com raça e vontade. E os do São José vindo como se estivessem ganhando fora de 5-0. Tá aí a opinião do Mário Lucas. O corte oficial faz uma pergunta que eu vou passar para vocês. Faltou vergonha na cara? Rapaz. Direto e reto. Cara, não, olha, Marquinhos, não é. Eu não vou passar o pano, não, cara. É. Pra mim faltou. Tá? Pra mim faltou. Porque ontem não é os. Ontem que jogou, que tá jogando, que jogou o São José nos últimos 8 jogos, não era o São José que a gente viu jogar. Então, assim, chegaram jogadores pra compor elenco, como a gente tava conversando aqui com o César, mas pra mim faltou. Uma coisa, assim, que faltou mais e deu mais vergonha ainda, quando acabou o jogo, é o segundo jogo que o São José dentro do Marques Pereira perde, e os jogadores hoje, falo pra você, Caio César e Nicolas, que foram até a torcida, os únicos dois jogadores. Então isso pra mim, sim, é jogador de oba-oba, quando tá em primeiro, quando tá classificado, quando tá chegando, quando tá ganhando, não, quando tem que dar a cara a tapa, também tem que ir na torcida. Perdemos. Por que nós perdemos? Ah, porque os caras foram melhor? Não sei, mas nós perdemos dentro de casa. Estamos aqui, ó. Levanta a mão, pede desculpa para a torcida e vamos pro próximo jogo. Só que ontem não tem o próximo jogo, César. Marquinhos, eu não digo que faltou vergonha na cara. Eu digo que faltou e falta qualidade. Você está entendendo? Por exemplo, Verrone. Ele estava tremendo, meu. Ele errou. É um jogador que tem uma limitação dele. Entendeu? Então faltou o quê? Falta qualidade. Porque, agora, que aconteceu alguma coisa no elenco, aconteceu. Isso, ninguém me tira da cabeça. Alguma coisa no vestiário aconteceu. Ninguém vai falar, da vez um dia, como aconteceu com o amigo do Marquinho lá, como chama o treinador que estava aqui, o Edson Vieira. Por que, meu amigo? Então, depois que ele caiu, foi embora, até o Estevam encontrou lá com o zagueirão lá, aí ele contou umas histórias, quer dizer, depois aparece. Alguma coisa aconteceu ali no vestiário que deu um problema. Houve uma rusga, houve um rompimento. Aquele time, todos por um, como é que é? Um por todos, todos por um, deixou de existir um tempinho já pra cá. Vibração, sabe? Você percebe que não é a mesma coisa. Eu senti isso. Então não é vergonha, cara. É falta de capacidade. Você não tem, você não pode exigir. Falta aí, faltou um monte de coisa. Mas vergonha, cara, não. Porque você não, o jogador, esperar dele é algo que ele não pode dar. Entendeu? Pois não, esperar que o atacante resolvesse, um moleque nunca jogou no Martins. É absurdo, é umas coisas tão absurdas, que não existe milagre. Se você treinar, já não dá certo, você não treinando, Aldri. Qual a chance de dar, cara? Nenhuma, meu, nenhuma. Se não tinha uns caras lá, no mesmo time, eu falei do zagueiro, né? Chegou lá, o zagueirão no goiano, jogou lá e jogou aqui. Ele estava lá no mesmo time que estava aqui, né? Só que o pessoal não devia conhecer ele. Foi o melhor zagueiro lá. A defesa do time dele foi um dos melhores. Ele se destacou como o melhor zagueiro. Sim. E o time dele quase lutou na última rodada, ele só não caiu porque foi um gol dele. É um jogador que vinha para substituir o Caio. Porque, até mesmo por quê? Porque tirar um jogador não ia fazer isso que fez o São José, né? Agora, cadê o scout desse time? O pessoal não vê isso? É isso que eu tô falando. Então, não é faltou vergonha, cara. Faltou qualidade e capacidade que os jogadores, eu acho, chegaram no limite dele. O limite é isso aí, não adianta você esperar muito de alguém que não pode dar. É o limite. Infelizmente, aconteceu isso, mas eu acho que é isso que aconteceu. Não faltou capacidade. Alexandre Menezes, São José tem um grande projeto e uma excelente estrutura. Obrigado, Alexandre. Charles Gomes, fala Marquinhos, amigos da bancada. Passei só para deixar meu like, mas agora vai estar vou assistir gravado. Mas confesso que está sendo muito difícil o dia todo pensando no desastre de ontem. Triste fim, rapaz. Eu também, viu? Confesso a você que ficou na cabeça essa derrota.
Rogério Santo, boa noite a todos, saí brava ontem. Imagina uma mulher brava, imagina o Rogério, abraço pra você. Mário Lucas, Ricardo Costa, limitadíssimo e previsível, só sabe uma formação e trocar meia com meia, lateral com lateral, falta preparo. O Laércio Damasceno dizendo que o Ricardo, irmão dele, só traz jogadores que jogou com eles. Francisco Amauri da Silva, boa noite a todos, agora que a eliminação do São José Esporte Clube na 2, vamos ser sinceros, os atletas estavam insatisfeitos com o quê? Bichos mais expressivos? Pois é, né? Agora com essa eliminação cria-se realmente esse portal para várias teorias da conspiração que sempre vão acabar acontecendo, né? E claro que a verdade absoluta a gente não vai ficar sabendo. Não, Marquinhos, mas é assim, ó, o que sempre se falou do São José? Tem uma jogada de ataque, todo mundo fala a mesma coisa, faz tempo que a gente fala isso. Só o Serafim, certo? Só o Serafim. A zaga é um problema, não era? Sim. O meio de campo só tem dois volantes que marca, não tem meia. Desde o início do campeonato, o São José pediu o quê? Um meia e um centroavante. Cadê o meio que não chegou? Chegou o Carlos Alberto aí, cara. Todo mundo sabe qual é o problema do São José. Ele foi resolvido, Aldo? Não. Hipótese alguma. Hipótese alguma, em momento algum. O torcedor sempre falou isso. Agora, nós não estamos lá. Quem tá lá é o Ricardo, é o Edmar. Eles que contratam, cara. Entendeu? Eu acho que fica muito restrito. Jogadores que... Me incomoda muito esse lance de jogador que conheceu, que jogou, que trabalhou. Lógico. Por causa do ambiente. Mas, pô, ambiente, mas... Não dá pra você pegar só o Santinho, cara. É pra ser jogador que resolveu no campo. Né? É isso, homem. É isso aí. Tem que trazer pra resolver. Não porque é amigo. Exatamente, exatamente. Futebol não pode viver de gratidão. Vamos para os primeiros áudios da galera. A turma já está participando. Mas antes quero falar para vocês de uma peça que vai acontecer sensacional. Uma peça de teatro, né? Uma trama que gira em torno de uma sofisticada loja de peles. Gilberto, sócio proprietário e gerente, para conquistar a Silvia, resolve se presentear com o Vision. César, marido de Silvia, desconfiado, também quer presentear sua secretária Bridget com o mesmo Vision. Está armada toda a confusão. Situações hilariantes acontecem. Quem trai por último, trai melhor. Então, para você que ficou muito estressado e gosta de teatro, quer acompanhar uma peça teatral, você pode acompanhar esta peça. Quem trai por último, trai melhor, que é sucesso de público. Teve mais de 300 mil espectadores e conta com um grande elenco, contando com, claro, o nome de destaque, que é Oscar Magrini, grande ator e também um grande elenco. Acontecerá nos seguintes dias, número 6 de abril às 21 horas e também no dia 7 de abril às 19 horas, lá no Teatro Municipal, que fica no terceiro piso do Shopping Centro. Os ingressos estão à venda lá no Midmax, loja 75, no segundo piso do Shopping Centro, e também você pode garantir seu ingresso online através do www.bilheto.com.br. Agora sim, vamos lá com os primeiros áudios da galera, a turma está participando. Começar com ele, com o Julinho. Fala, Júlio, boa noite. Boa noite, Cultural, Júlio, irmão do Tony. Beleza? Queria dizer uma coisa, o São José passou por um processo de reformulação, de estruturação com a SAF, né? Eu acho que tem que ter paciência, entendeu? E a gente chegou no final da Copa Paulista, a gente subiu para a série A2. Acho que a SAF está fazendo um grande trabalho, né? A gente tem que ter paciência, o São José está reestruturando. A gente agora vai participar da Série D, né? No cenário nacional. Então vamos botar a mão na consciência, gente, e ver que o São José avançou muito, quer confiar no trabalho da SAF, vai dar tudo certo, é um trabalho que a gente está plantando, a gente vai colher frutos. Então precisa do apoio do torcedor na Série D, vamos encher o estádio Martins Pereira na Série B, vamos empurrar o São José. Agora é lógico, precisa realmente de trazer novos jogadores, senão a gente vai só figurar na série D ali como um mero espectador dos outros times, entendeu? Tem que fazer algumas contratações para a gente poder competir, né, na Série D. E outra coisa que eu queria falar, eu não sei, eu senti que o São José não está com problema de relacionamento, não? Porque no cruzamento ali do Gabriel, do cruzamento do gol, ninguém saiu o gol ali, ninguém foi cumprimentar, ninguém chegou ali para cumprimentar o jogador que cruzou ali, entendeu? O João Gabriel... Ninguém foi ali cumprimentar ele. Achei muito estranho, muito estranho. Um abraço a todos. Abraço, tem chorinho. Eu não sei se é o chorinho aí, eu não sei se saiu, se cortaram, mas eu senti que, não sei se vocês perceberam, no gol do João Gabriel, no cruzamento lá no gol do João Gabriel, sabe que o São José, o problema do São José não foi problema de relacionamento, não, gente? E ninguém foi cumprimentar o rapaz. Saiu o gol, ninguém foi lá abraçar ele, primeiro gol. Todo mundo ficou disperso, cara. Coisa estranha, viu? Todo mundo, assim, teve uns que se abraçaram ali na frente, cumprimentaram, mas ninguém foi cumprimentar o João Gabriel. Achei muito esquisito. No primeiro momento, eu não vi correndo ninguém
ninguém para cima dele. Achei muito estranho, muito estranho. Um abraço a todos. Tá aí, grande abraço para você, Julinho. Viu, Marquinho? Oi. Pode ir? Não, viu, Marquinho, porque o que ele tá falando é assim, a SAF, pô, fez toda a parte dela, estrutura, né, Aldo? Sim. Deu do bom e do melhor. Pô, para ir jogar em Taubaté, foram no hotel, para dormir lá, para jogar com Taubaté. Achei um exagero, mas a SAF dá estrutura, dá condição. O jogador mesmo fala, não tem nada para falar. Quero parabenizar a SAF, o Oscar, o Bruno. E lembrando que o único erro da SAF que eu vejo é assim, essas contratações, eles não participam. Pelo que eu percebo, a diretoria não participa. Quem contrata é o Dilmar e o Ricardo. Só que esse pessoal do análise de desempenho, não sei quem é, para mim é muito fraco. As indicações dos jogadores que vieram agora, olha, desde que o São José trouxe, ó, Lázaro que trouxe lá, o Jackson, Balotelli, agora esses que chegaram agora, me fala, ó, de todos que o São José contratou, só o Marzagão que deu resultado. Os demais, me cite um jogador que esse pessoal trouxe, que falou assim, que ele melhorou o elenco do São José. Não tem mesmo. Então, veja bem, nós precisamos de alguém que tenha uma visão mais macro, uma visão mais a nível Brasil de jogadores. Buscar talentos de jogadores em outros centros. E olha, eu já tinha falado isso lá atrás. A minha preocupação, então, a SAF, a nota 9, que pode sempre melhorar, mas eles deixam toda a contratação para o pessoal o Ricardo e o Edmar. Agora, eu fico imaginando assim, como é que vai ser a montagem do elenco para a série D, que é muito mais difícil que a Série A2, Aldo? Então, até em cima disso, antes do Aldo responder, até jogo essa pergunta para vocês. Na visão de vocês, você acha que seria necessária a contratação de um gerente de futebol mais experiente? Olha, Marquinhos, continuando aqui, eu vou até responder essa pergunta, mas continuando aqui o que o César está falando, inclusive, é engraçado isso aí, né, César? Até mesmo porque a gente está falando aí do pessoal da diretoria da SAF, onde a gente tem o Bruno, que foi um jogador de futebol. Então, ele é do meio. Ele mas pode não ser... tem tempo, entendeu? Sim, sim. Ele pode não ser do meio, assim, da gestão do futebol. Sim. Mas ele é do meio. Ele vivenciou. Vivenciou o futebol. Então, assim, ele poderia ter um pouco mais de voz ativa, justamente na contratação. Ô, peraí, eu joguei também. Peraí, senta aqui. Vamos conversar, vamos não sei o quê. Deixa eu ver junto com você. Pelo que eu vejo, tá tudo com o Edmar e com o Ricardo. Exatamente. Então, está faltando uma pessoa ali, Marquinhos, dentro disso que você falou, entre o Edmar e o Bruno. Uma pessoa a nível Brasil, que conhecesse jogadores de outros estados, tivesse contato com outros empresários. Eu senti que o Edmar aí teve dificuldade no relacionamento em busca de jogadores. Porque até eu perguntei isso para ele, pô, cara, mas você nunca foi gerente ou foi... diretor, ele falou, não, no Guarani, eu trabalhei. Porque você, veja bem, você tem que ter um conhecimento mais macro. Exatamente. Não ficar só aqui, onde jogou. Sim, os jogadores chegaram, jogadores que eles conheciam, mas da onde? Da 3, da vizinha. Cadê jogadores de um quilate, com potencial de jogou, entendeu? Percebe o currículo dos jogadores que chegaram? Jogadores com currículo discutível. Muito. Entendeu? Né? Muito. Não sou eu que estou falando, é todo mundo, o torcedor sabe. É o que está aí, né, César? Está aí. Não, é o que está aí, o que dá para a gente ver. Então você tem que trazer um jogador para você qualificar o que você já tem de bom, porque esse foi o discurso. Não, nós estamos segurando que nós vamos contratar pontual. Jogador que vai chegar, vai pegar a camisa e vai... Não aconteceu. Estou desde novembro falando, você tem um meia. Não, tem um meia aí. Chegou agora o final contratando o Carlos Alberto. Estão conversando. É isso, Marquinhos. Então, todo mundo que... que você falou, um gerente, como é que você falou? Um gerente de futebol? Um gerente de futebol, né? Um gerente, um manager. Um manager, um CEO, né? Tipo isso? Sim. Eu acho que pode ser, porque está muito centralizado no Edmar. Eu acho que precisa abrir um pouco o leque de opções do mercado. Fazer uma coisa mais macro. Alguém que tenha conhecimento, tenha uma experiência maior. Não há crítica demais, também estão começando, por aí tudo é novo. Mas a gente, de repente, não pode esperar. Mas com relação à SAF, é isso. Parabéns por tudo, por quem fazendo, pelo engajamento, já está no processo, né? Só que eles não contratam, é isso que eu achei da questão. Não é o Bruno contrata, não é o Oscar. Eles estão aí, mas pô, a estrutura que eles dão, cara, é brincadeira, meu. A modomia esse cara tem, carro, hotel,
Claro, não falta nada. O salário tem. Um mês tem 30 dias, às vezes tem menos. É. Não, no português santista tem 90, 60. 120. Entendeu? É. Então o jogador não pode reclamar, entendeu, cara? Então precisa melhorar. Essas contratações têm que ter uma qualidade melhor, porque até agora eu me decepcionei. Na Série A2, eu me decepcionei. Ficou 17, trouxeram 4 ou 5, mas Lázaro. Infelizmente. Entendeu? Aí trouxe o Luiz lá, que... aí o Jackson. Porra, o Balotelli no começo, o pessoal queria matar ele. Você está entendendo? Luan Lúcio. E aí? O Balotelli, ele começou mal, melhorou, depois piorou de novo. Tava bom, ficou ruim, parece que ficou bom de novo. Mas que ficava ruim, ficou bom, parece que ficou ruim de parece novo. Piorou. Mais ou menos isso, Marquinhos. É, mas eu, Marquinhos, eu também concordo com o César também. Eu acho que não sei onde iria se encaixar ou se iriam deixar esse cara se encaixar para poder trazer jogador de fora. Já cria ciúme, né? É, justamente. Você sabe que o futebol tem muito disso, né, César? Tem muito disso. Então, e outra coisa seria bem interessante que você falou. Uma pessoa com uma visão justamente macro para conhecer, ó, agora a gente está no meio do campeonato, eu não posso trazer jogador do estado de São Paulo. Isso. Pô, peraí, eu tenho um cara lá na Paraíba que esse cara aqui vai cair como uma luva porque ele faz isso, olha aqui, ó. Pronto. Esse sim. Vou dar um exemplo para você. Trouxeram lá o Favela. Ninguém conhecia o Favela. Foram buscar o Favela onde? Lá em Minas. Você está entendendo? Ter essa visão mais ampla. O Brasil é enorme. Tem jogador, nossa, enorme, de qualidade disparado para o Brasil inteiro. Mas você tem que ir lá e garimpar esses caras. Para você garimpar, você tem que ter contatos. Exato. Pessoas que te conhecem. Se você não te conhece, como é que eu te oferecer um jogador? Eu não te conheço. Por mais que você queira contratar o meu jogador e pagar o salário em dia. Eu falo assim, ó, tem um cara bom aqui, um moleque bom, ó. Aí, irmão, vou ligar pra quem? Eu vou ligar pro seu lá do, sei lá, do Guarani, ó. Tem um cara aqui, sim. Você tá entendendo? Tudo isso é network, chama network. É network. Conhecimento. É. Exatamente. Faz parte da vida. É isso, Marquinhos. É isso aí, Marquinhos. Muito bem. Vamos continuar a nossa sequência de áudios. O Mário Lucas vai falar com a gente. Boa noite, Mário. Fala, galera. Boa noite aí. Boa noite a todos. Marquinhos. Galera da bancada aí, ouvintes da Cultural. Só quero dizer uma coisa aqui rapidinho. Eu só quero dizer que fechamos com esse time, né? Um time sem vontade, um time apático, um time. Sabe? E o pior é que, assim, claro que a gente, enquanto o time estava bem, era Ricardo Costa, não sei o que lá. Mas a gente sabe que desde o começo do campeonato, até mesmo com as vitórias, o Ricardo, ele não tem uma outra tática, né? Ele troca meia por meia, volante por volante, zagueiro por zagueiro, lateral por lateral, então fica elas por elas, né? E a mesma jogada de sempre, sempre no Serafim, né? Não sai disso. Então eu acho que o Ricardo, ele não está preparado para comandar um time na Série D, tá? Não está, ele mostrou isso, ele mostrou que realmente não, quando tem times mais fortes, ele não sabe como comandar o time, não sei se ele fica nervoso, ansioso, mas o time horrível, horrível, apático, e o Ricardo Costa também muito ruim desde o começo do campeonato, tá? É só um desabafo aí, né, que a gente que acompanha desde pequeno aí o time, a gente sabe o quanto é difícil. Valeu. Um abraço a todos. Valeu, grande abraço. Tem chorinho. Diz aí. Desculpa aí pelo áudio grande aí, mas só um chorinho aqui sobre a zaga do São Zé, tá? Lázaro e Matheus Abreu já deu. Pra mim, Matheus Abreu já deu desde aquela falha na final da Copa Paulista. Do jogo em casa. Desde aquela falha lá, pra mim já deu. Ele é jogador de A3 mesmo. E é isso. Tá? E o Lázaro, horrível, né? Horrível. Muito ruim. O Caio César faz muita falta. E é isso aí. Vamos ver agora o que vai ser, o que a diretoria vai fazer. Mas pra mim, é metade desse time na rua, principalmente os dois zagueiros e o Ricardo Costa. Tá, que realmente é um técnico que não, ele muda 6 por meia dúzia. Muito difícil. Abraço. Tá aí a participação do Mário Lucas. Mário, abraço pra você. Obrigado pelo carinho. Tem mais áudio. O torcedor continua participando no Hora do Esporte. Anderson, boa noite.
Fala, Marquinhos. Boa noite pra tudo da mesa aí. Noite. Ô, Marquinhos, noite. São Zé não caiu em pé, não, mano. O São noite. Zé, um time fracassado do caramba. O Ricardo Costa é horrível, mano. Ô, ele coloca jogador que nunca jogou no campeonato. Tem jogador que jogava, ficou nem no banco. Ó, mano, não tô entendendo o São Zé, não, mano. Ô, fiquei sabendo de história e eu não posso falar agora. Eu não posso falar porque eu não tenho certeza disso. Mas, ó, tem muita coisa errada ali dentro de São Zé, mano. Eu fiquei sabendo isso aí. Beleza? Abraço a todos. Valeu, grande abraço, Anderson. Obrigado pelo carinho. É, fica realmente essa sensação de elenco rachado, coisa e tal. Elenco que já começou a ser desmanchado. Hoje, por exemplo, o Luan Santos já postou em suas redes sociais que não fica no São José, já se despediu da equipe. Outro jogador também que deu algumas pistas, isso você analisando nos histórias do jogador, é justamente o Matheus Serafim, agradecendo o São José por tudo, coisa e tal. Diante disso, até pergunto para vocês, Aldrey e César, são jogadores que poderiam ficar para a Série D? Cara, acho que Nicolas, depois da coletiva de ontem, Marquinhos, eu acredito que não tenha mais clima para ele ficar. Com o Ricardo, não. Não tenho mais clima para ele ficar, não. Agora, já o Serafim, poderia sim. Poderia um jogador que ficar, sim, com certeza. Serafim, até mesmo porque o Campeonato Brasileiro é um campeonato completamente diferente da Série A2, né? É, lógico, teria que mudar completamente o jogo do São José. Não adianta a gente ir para um Campeonato de Série D pensando que está jogando a Série A3 ou uma Copa Paulista. Nós vamos jogar com um finalista de Paranaense. Mangá e Atlético Paranaense. Entendeu? Os caras derrubaram nada mais nada menos que o Curitiba dentro da casa do Curitiba. Então, não é fácil. Pessoal, a Série D é fácil, a Série D vai subir. Não é fácil. Não vai ser fácil. Tá muito longe disso. Exatamente. Fácil era ganhar do Velho e do Juventus e chegar na Série A1. Isso é mais fácil. Isso sim. Isso sim. Então, eu creio que alguns jogadores, sim, o Serafim poderia ficar, o Nicolas não, por ontem, pela coletiva, eu acho que não tem mais clima para ele, não. Agora, alguns jogadores, eu não vou citar nome, tá? Mas alguns jogadores, eu acho que, literalmente, o torcedor tá falando, já deu. Assim, mas para ficar, porque para sair tem um monte. Eu ficaria com os dois goleiros, acho que os dois goleiros, não sei, dá para tocar com os dois goleiros, não sei aí quem vai ser titular ou não. O Caio, com certeza, o Caio é um líder, precisa ficar, o Caio César, entendeu? Eu acho que, de repente, o Léo Pereira, dá para aproveitar ele. No elenco, ele tem muita raça. Eu gosto muito da força física do Léo Pereira, tá? Ali, talvez ali o João Gabriel, porque ele aprendeu a fazer gol, e o Serafim. É isso. E tô sendo generoso, hein? Sim, tô sendo generoso. É do elenco. Não dá para tirar mais. O Nicolas, se o Ricardo ficar, ele não fica, pelo que falou ontem. Porque eu discordo do Ricardo, esse negócio de quando entra, não fala, quando sai, não, eu acho que tá errado. Pô, você faz todo dia um programa aqui. Aí eu falo assim, eu simplesmente falo, não falo nada para você. Coloca o outro no seu lugar. Não, do seguinte, cara, eu vou mudar aqui, porque de repente a gente quer mudar, fazer uma alteração aqui. Pô, o Tite fez isso na final da Copa na final do Mundial. Chegou pro. Como é que chama? O Douglas. Falou, Douglas, você não vai jogar. Ele jogou o primeiro jogo. Você não vai jogar o segundo jogo do final, porque eu quero que o jogador, o Jorge Henrique, vai jogar aqui, vai marcar aquilo. Pô, cara, é o mínimo que você tem. Ele tentou uma explicação pro jogador. E o cara foi titular dele de confiança desde a Série A3. É o mínimo que ele... Eu tô com o Nicolas, né? O mínimo que ele tinha é ter consideração. Se isso não aconteceu, o Ricardo errou. O ser humano merece essa explicação. Principalmente um cara que era titular. Entendeu? E aliás, ele não devia ter feito isso ontem. Devia ter feito lá atrás. Não ontem. Até mesmo porque o São José é completamente dependente de Nicolas no ano passado, né? Completamente dependente. A jogada do São José era tudo em cima do Nicolas na Série 3. Ele podia fazer isso com o Nicolas, mas não ontem. Exatamente. Desde o jogo contra o Bateria, podia ter feito essa experiência. Não ontem. Ontem não havia experiência. Jogo final, você vai fazer experiência. Quem fez experiência ontem, sabe quem foi? O técnico do Quinto Piracicaba. Trocou três jogadores, inclusive o seu zagueiro. Eu vi. E viu o que que deu, né? O que aconteceu, né? Aí, Marquinhos. Futebol não tem segredo. O Paulo Roberto resolveu mudar três jogadores lá, porque ele perdeu o primeiro jogo 3-2. Viu o que que deu? Trouxe o zagueiro Nabor, trouxe lá o 10 lá, que fez um gol de craque lá na Rua Javari, fez um gol de fora da área, e deu no que deu. E mais outro jogador que eu não lembro agora. Ele tinha levado também um amigo do Marquinho lá. Meu amigo? Levou seu amigo lá, né, Marquinho? Centroavante lá. Ah, o Breno.
A Breno jogou e estava machucado, vai ficar uns 120 dias parado. Exatamente, acabou machucando. Mas eu sempre falei que o time do 15 tinha um bom ataque e uma defesa horrível. Sim. E tá comprovado. Tanto que ele tirou o alemão e o outro zagueiro lá, porque ele não tava dando conta. Tá perdendo até, tomaram 4 gols do Monte Azul, quer dizer, já tava ali o negócio dizendo, ó, isso não vai prestar. Sinal de alerta piscando, a luz vermelha gritando. E o São José tá com 8 jogos piscando. Exatamente. Vamos lá que tem mais participações aqui. Realmente, essa coletiva do Nicolas deixou o torcedor com uma pulga atrás da orelha, até porque não é uma declaração que a gente estava esperando, né? Viu, Marquinhos? Mas desse jogador que eu citei, que pode, na minha opinião, que poderia ser aproveitado, você concorda, discorda, tiraria algum, incluiria algum? Então, sobre os goleiros, Ariel e Pablo, na minha visão tá de bom tamanho, apesar de que o São José poderia contratar um terceiro goleiro experiente, na minha visão. Um goleiro experiente, um goleiro pronto para jogar, até para disputar a posição. E na Série D, se o São José manter os dois goleiros, meu titular é o Pablo. Isso eu já falo desde já. Sim. Meu titular é o Pablo. Você já falou isso lá atrás. Sim, exatamente. Até na Série A2. Então, mas não mudar no último jogo, né, Marquinhos? Não, começa com ela. Ah, tá. Então, sobre o lateral, Léo Pereira. É um jogador que dá para se aproveitar, sim, mas eu contrataria um reserva. Sim. Um reserva, não, até talvez até um titular. Não, sim, o titular pelo Léo Pereira. Estou falando para ficar no elenco, Marquinhos. Não é para ser titular. Sim, sim. Na zaga, Caio César. Né? Caio César fica ali com o Caio César, só o Zé Leandro não mostrou aqui, veio, o Abreu também não, o Abreu realmente não rendeu, também o Lázaro muito menos e o Léo Gobo infelizmente não rendeu, até porque eu não acho ele um jogador ruim. Lateral esquerdo contrataria dois, o Verrone não tem clima para ficar e o Roca não tem condições físicas. Eu manteria o Diogo Marzagão, até porque é um jogador experiente no campeonato nacional, um jogador que pode agregar muito. Mas suporta fisicamente, Marcos, na Série D? Então, eu contrataria alguns outros volantes também. Porque ele deu uma caída agora no final, sim, brava, né? Exatamente, até por conta pode ser problema físico também. Até porque o Marzagão tem mais de 37 anos de idade. Mas é um jogador bom de você manter no elenco, na reserva, é um jogador de grupo. Então, o Marzagão seria uma peça interessante. O próprio João Gabriel também aprendeu a fazer gol. Tem toda a questão tática, mas pode não, ser... Não, como meia. Se ele ficar, ele tem que jogar lá de segundo atacante. Sim, né? Exato. Talvez uma posição diferente. E no ataque, então, sobre essas entrevistas em entrelinhas, né? Por exemplo, o Serafim, com essa postagem enigmática, o Nicolas também. Então, ficaria meio na dúvida no ataque. Mas, no mais, eu manteria os jogadores que eu falei. O Ariel, o Pablo, Léo Pereira, Caio César e Diogo Marzagão. Só, a minha visão. Porque o Serafim ainda, para mim, não fica. Claro, se for ficar, jogador que pode agregar, assim como o Nicolas, mas seriam esses cinco. De resto, teria que realmente fazer uma reformulação. Marquinhos. Oi. Ontem eu tive uma grata surpresa de encontrar o Lucas Lima lá no estádio Martins Pereira, né? Sim. Até fiz uma entrevista rápida com ele. Ele que tem, o São José que tem 20% do passe dele e ele tá no Itabirito, né? Itabirito. Teve uma lesão grave, né? Teve uma lesão, isso, se eu não me engano, a LCA. E tá em fase de recuperação, falou que tá na fase final já de recuperação, tá na parte de transição já. Pergunto a você e o César Xavier, Lucas Lima seria um centroavante para a Série D do São José 2024? Cara, na minha visão, não. Eu diria que não, por quê? Primeiro, por conta da situação da Copa Paulista. Querendo ou não, gerou um pequeno desgaste. Segundo, o Lucas Lima está voltando de uma lesão muito grave. Então, até ele adquirir o ritmo de jogo necessário, é bem mais difícil. Então, requer mais tempo. Então, para a Série D, na minha visão, não seria o nome ideal, assim, para você trazer. Não sei o que você acha, César. O quê? Lucas Lima? Lucas Lima? Não, desculpa, você falou, sugeriu o Lucas Lima? Não, tô perguntando. Encontrei com ele ontem, no Marcos Pereira. Perguntei se ele seria um jogador para estar no São José brasileiro, Série D, 2024. Já passou 3 vezes, mora para frente. Eu, passado, quem vive é museu, Marquinhos, não dá. Negócio de passado... Mas precisa de gente jovem, gente com outra cabeça, não adianta. A própria torcida cobra muito. Quando jogador da cidade, é pior. Eu acho pior. A cobrança é muito grande, se espera-se muito, cobra-se muito. Eu particularmente não gosto, entendeu, Marquinhos? Agora, eu falei de jogadores para ficar, Marquinhos, agora, dentro da Série A2, dá para você fazer uma seleção de jogadores muito bons. Exatamente. Eu tenho uns jogadores aqui que eu depois quero só citar, entendeu, que de repente... Eu gostaria de ver no São José. Pelo menos para a Série A2, mostraram muita qualidade. Depois, se você antes de ir embora, eu gostaria de citar esses jogadores que eu acho que o São José pudesse ir atrás, ver como é que é. Seria interessante. Não, com certeza, até porque é interessante a gente fazer esse mapeamento. Afinal de contas, a gente chega agora em um momento onde o ramo especulatório vai ser o mais citado.
Para isso, claro, chamo ele para resenha, o nosso amigão Esteban Neves. Quer falar aqui, infelizmente, o RH chegou, Marquinhos. Exatamente. O nosso RH chegou. Aguentei, né? Passei aqui para falar com o RH e não tá, pô. É, chegou agora. Coisa ainda para fazer. Exatamente. Aí eu falei assim, ah, não dá, tem que ir no programa. Daqui a pouco o RH vai passar no RH. Enfim. Então, ó, meu amigo Esteban Neves. Ouvindo a sua opinião, ouvindo do Alder, do Marquinhos, cara. Então, Esteban Neves, primeiramente, claro, meu boa noite pra você. Boa até porque noite, Marquinhos. Então, porque minha mãe me deu educação, então eu preciso dar boa noite, senão ela me xinga depois do programa. Isso é verdade. Boa noite pra você, Marquinhos. Boa noite, amigão. Boa noite. Amigão, pro César, pro Aldo. Boa noite. Boa noite, Esteban. A você, ouvinte, a você que tá acompanhando as imagens aí. Ah, eu tinha que falar pra vocês. É, as coisas que tá surgindo, né? É, muita coisa nos bastidores. E tava batendo um papo com o Sérgio Silva. Repórter Sérgio Silva, um abraço. Tá, abraço, Sérgio. Não conheço. Conversa de peso. Já ouvi. Conversa de peso. Gente boa. Já fez parte aqui da equipe. No momento ele não está no meio esportivo, mas sempre acompanha, né? E ele estava comentando, e é verdade o que ele falou. Nossa, cara. E você estava falando agora, né, de bastidores, coisa e tal. Eu não sei de bastidores, eu falo não, a minha opinião. Assim. A sua opinião, então vamos lá. E a grande recordação, que você vai lembrar também. Vamos por partes. Nós estamos em 2024. Sim. 2023, que entrou a SAF, postou num técnico novo primeiro, Max. Aí depois teve a mudança, a chegada do Ricardo Costa. Sem pagagem nenhuma. Se você voltar, o último ano do Robertinho, ele apostou no Edson. Você falou aqui do Edson Vieira. Que demais, faz um monte de time aí. Montou o time. Traz esse, traz aquele outro, sim. Eu conheço todo mundo. E tinha bala na agulha. Tinha bala na agulha. Tinha dinheiro. Tinha. É? Só que o Edson é um pouco diferente do que acontece agora. É até uma crítica construtiva. Eu não sei se é Ricardo Costa, se é Edmar, se é a comissão, não sei. O que que faz isso acontecer hoje? Pra gente não poder chegar aqui e falar para você, torcedor, o que que acontece mais nos bastidores. Por quê? Temos um dia que a imprensa pode ir lá e fazer as entrevistas. Para você, César, que não deu para você ir nenhum dia, Marquinhos já foi, o Alder já foi, eles estão aqui e podem falar. A gente chega, é muito bem recebido, tem o Caio, tem o Ítalo, o pessoal da assessoria, recebe muito bem a gente. Só que você faz a sua entrevista e você é convidado, posteriormente, a se retirar. Se retirar. Você não pode acompanhar o treino. Sim. Até aí, a gente tem que respeitar. Antigamente não era assim. Será que um Marquinhos acompanhando o treino, ele vai ter mais informações para falar para o torcedor ou ele vai levar para o adversário? Ele sendo da imprensa aqui. São José. Ah, sim, levar pra... O Aldrin, ele tá lá no treino, acompanhando o treino, para trazer embasamento pro nosso torcedor. Quem foi bem no treino, o que que é treinado, o que que não é treinado. A gente não sabe. É o modismo de hoje, né? O pessoal vai no... Tem uma coisa que eu nunca falei nem para vocês da equipe, mas hoje eu tenho que falar. Desabafo. Um belo dia, o Ricardo acho que nem sabe, Edmar não sabe. Não falei nem pro pessoal da SAF. Eu tava no treino, fiz a entrevista que tinha que fazer. E geralmente, depois que acaba a entrevista, você pode ficar até o aquecimento dos jogadores, correto? Uhum. E aí, a gente tava naquele negócio, a faixa rasgou, tinha que fazer outra. E aí, o menino que iria fazer a medida da faixa, ele tava bem próximo, não tava conseguindo chegar no estádio. Aí eu falei para ele, não, eu tô aqui no estádio, você quer que eu pegue você? É, 10 minutinhos. Nesse tempo de 10 minutinhos, eu fui buscar o menino com a trena e voltei no estádio. E nem reparei, para mim estava no aquecimento. Pedi para o porteiro, olha, eu tenho que ir na cabine, eu não vou mais fazer nada. Só para medir. Então. É. O porteiro, educadamente, tá tudo bem, você sobe aqui, você sabe o caminho, vai lá. E lá fui eu, o rapaz... Tá ouvindo o programa, que ele é torcedor de São José. Foi questão de tempo. Aquele trajeto dos vestiários ali até a cabine foi maravilhoso. Depois, cara, eu me senti mal. Eu juro que você deu vontade de falar assim, ah, não vou fazer mais.
O que aconteceu? Eu na cabine, chegou uma pessoa do São José, nem vou falar o nome por questão de ética. O que você está fazendo aqui, cara? Você tem que sair daqui. A ordem é ninguém aqui para acompanhar o treino. Eu falei, não, amigo, eu tava medindo já. O rapaz tá medindo aqui, isso aqui, ó. Mas não pode. Não pode, você tem que se retirar agora aqui, senão vai parar o treino. Pois é. Como assim? Não, você tem que se retirar daqui, cara. É sério, cara. Não, é sério. Educadamente. Ô Jorge, não tira mais medida, não. Faltava pouca coisa. Não, falta isso aqui não, mas não pode. Estamos atrapalhando o treinamento. Estamos atrapalhando. Como se fosse um grande crime, né, Esther? Exato. Eu me senti um assim, espião. Cara. Eu me senti assim. Um espião, um bandido. Eu fui aqui, acompanhado até a porta do estádio. Ah, você tá brincando. É sério. Pai. O cara com a sua história. Sério. Ah, para. É sério. Então, para você, torcedor, entender como é que é o trabalho, tá? Esse é um ponto. O segundo ponto... Agora, a história que você estava falando do Edson, né? Eu isso dinheiro. Foi em 2022. Você encontrou com o zagueiro ali no Sonda. Sim. E ele foi bem claro. Perdeu o vestiário. O time estava bem. Perdeu o vestiário, já era. O time terminou bem a primeira fase. Aonde que ele foi mal? Quando perdeu para esse Noroeste mesmo aí, que está aí quase subindo agora. Lembra disso? O Noroeste veio aqui, deu uma sapecada no São José. Tava fechando a primeira fase, mas o time tava classificado. Já teve um problema lá naquela briga do torcedor com o lateral. Mas até aí... O estopim pro negócio. Mas até aí, os jogadores estavam fazendo o que tinha que fazer. Sim. Chegou na outra fase, perderam. Perderam duas vezes até pro time do Ricardo Costa. Ricardo tava no União Suzano. Então, o que eu quero dizer? Bastidor, ele ganha ou perde um acesso. Com certeza. Vamos voltar mais um pouquinho? Eu falei 2022, Edson Vieira. Perdeu o vestiário e perdeu o acesso. Por que que eu falo que perdeu? Tinha mais time do que o Ricardo teve no ano seguinte. O time de São José tinha mais jogadores capacitados. Tinha barco, foi, né? Muito então, bom. Tá. Né? Mas ficou para a história. Vamos voltar mais um pouquinho? Ó, já voltei, 2022. 2021, você lembra da história? São José sobe em 2020 com o Ricardo Costa. Sim. O rei, Ricardo Costa, coloca o time na 3. Vou do Denner. Vou do Denner. Ida do Marquinhos. Sim. Tudo eu, hein? Mas o que mais marca nessa campanha não é nem o título, é o jeito que o São José sobe. Vencendo um adversário rival também, que é o Mantiqueira. Ganhou lá e ganhou aqui de 4-0, fora o baile. O São José de antemarcha. É. O São José fazia a seleção da Bezinha. Sim. Da aí que vem o detalhe. Aí que vem o grande detalhe. A gente chega em 2022, o Ricardo Costa, lógico, ele é convidado para dar continuidade no trabalho, só que agora numa 3. Uhum. E aí, chegaram e disseram o seguinte: olha, foi maravilhoso o seu trabalho, aí conquistando o acesso, só que é o seguinte, agora eu vou trazer esse cara aqui, ó, que era o Eduardo. Eduardo, gerente de futebol. Eduardo Ferreira, o nome dele, né? Exato. Ferreira, hoje na portuguesa. Filho também. É. E aí, o que que acontece? Nunca gostei desse cara, nem o conheço. Então, mas veja bem o que que acontece. O Ricardo Costa, ele vinha de excelentes campanhas, acessos na Bezinha. Jogadores, até qual faixa de idade? 23. Você lembra um jogador... pouco mais de nome, que jogou no São José em 2021, já acabando a carreira. Oh, o Negolinho lá? Branquinho. Sabia que era o Inho. Tem Rodriguinho, Marcelinho. Ô, Sérgio, você está me ouvindo. Desculpa que eu vou usar suas palavras, viu, Sérgio? É diferente Bezinha com a 3 e a 2. Ô, louco. Tem nem comparar. Os jogadores que estão no elenco, mais rodados... eles não aceitam certas questões do treinador, né? E aí começa aquele racha. A rusga, de repente, né? Você chega e fala assim, ó, eu vou encostar o Marquinhos, ele vai ficar encostado. Puxa, mas ele é amigo do Branquinho. Isso é gestão, né? É. Gestão de pessoas é exato, difícil. Difícil. Gestão do ser humano é difícil. E aí, para quem não se lembra,
O Ricardo Costa, ele conquistou uma vitória, todo mundo criticando, ele venceu o Olímpia 1-0 no Martins Pereira numa quarta-feira à noite. Inclusive foi a primeira vitória, né, do São José. E de madrugada ele é demitido. Bastidores, vamos para os bastidores. Falando com o então presidente Celso. Eu ligo para o Celso. Celso, está saindo, todo mundo está dizendo que o Ricardo Costa é demitido. Presidente Celso fala assim, não, eu que sou o presidente, ele não será demitido. Olha só para você ver a história. Passa a tarde, chega a noite, reunião, presidente Celso, Robertinho e o diretor de futebol. Não, o Robertinho falou que foi ele que insistiu uma troca, né? O diretor de futebol. Foi. Ou seja, o Robertinho contou essa história. Diretor de futebol, ele teve mais peso. É que o Robertinho deixou tudo para ele resolver. Sim. O Robertinho não tinha tempo. Sim. Essa foi a ligação do Robertinho. Sim. Ele precisava de alguém de confiança, ó. Resolve tudo para mim. Eu tenho a câmera, tem outras coisas. Ele deixou tudo. É isso que eu acho que é errado. Como agora, o Oscar e o Bruno deixou tudo com o Edmar e com o Ricardo. Toca aí. Nós só paga quanto? Para pagar quanto? Sim. Pra onde? A logística? Quanto? O que você precisa? Entendeu? Falta alguém ali nesse meio. Mas não é nem isso que eu quero fazer o trocadilho. Você entendeu o peso de quem tá, ó. Eu sou o treinador. Ele é o diretor. Eu conheci ele agora e tal. Ele faz a parte dele. E eu faço a minha. Mas se tiver que decidir, não sou eu treinador. É o diretor. Uhum. É o diretor. Você entendeu? Lado da corda mais forte. Exato. Hoje nós temos diretor no São José. Quem é o diretor? O diretor não tem. É o Edmar que faz as contratações. Aí, não sei a função dele nominalmente como é que é. Se é diretor, se é gerente. Não tem. Então falta essa pessoa. Sim. Aí essa lacuna. Sim. Então, essa lacuna. Mas é o que eu falei pro Marquinhos. Eu quero um profissional que tenha uma coisa mais macro. Sim. Que conheça. Por exemplo, o cara que chega e fala assim, ó, eu conheço 50... Você falou, por exemplo, que não gosta dele. Do esse diretor aqui, passou aqui no São José, o Eduardo. Sim. Mas tem N's diretores. Não, tem um monte. Sim. Tem um monte, tem vários. Sim, sim. Entendeu? Tem vários. Você mesmo falou aqui no programa... E o São José, a SAF tem condição de ter esse profissional? O elenco do São José, a maioria dos jogadores já passaram. Eu perguntei isso para o Edmar aqui no programa, foi demais. Você não vai sentir dificuldade, porque o mundo de vocês é mundo Bzinha e A3. É. Vocês nunca trabalharam com jogador de Série A2. Você não vai ter dificuldade em contratar? Falou, não, eu trabalhei no Guarani. Mas trabalhou numa função que não tem nada a ver. Mas eu acreditei. Nós agora, temos um case de mais de 1.000 e poucos jogadores. Aí, se você não tem esse relacionamento com vários, como é que chama, empresários de jogadores, se você não tem esse contato a nível Brasil, você tem que mudar um pouco essa cabeça. Sai muito do regional aqui. Mas não é culpa deles. Até mesmo porque você vai me ligar, eu sou empresário. Você vai me ligar, César, vai falar assim, ó, Aldra, eu tô precisando de um atacante assim, assim, assim. Você não vai falar pra mim assim, ó, eu tô precisando do Estevão Neves aqui, aquele atacante lá. Assim. Não, você vai falar pra mim assim, ó, eu tô precisando de um atacante aqui com essas assim, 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 que faça isso. Não vai chamar pelo nome. Também, por quê? Tô lá na Paraíba. Mas só que tem um problema, se esse profissional chegar, esse profissional que faz o elo, sim, entra aí a comissão técnica, o Edmar e a SAF, não sei, é difícil encaixar esse profissional ali nesse meio, porque hierarquicamente vai ter, entendeu? Não sei, mas que precisa, precisa, com uma cabeça mais a nível Brasil, porque São José não pode ficar só aqui nesse mundinho do estado de São Paulo. E os jogadores que vieram aí, você vai convir comigo, que... Pô, eu não sei quem faz a avaliação dos profissionais. Eu não sei quem indicou esses profissionais. Foi análise, desempenho, se alguém viu o vídeo. Sabe, não me entra na cabeça o São José. Um jogador foi profissionalizado no ano passado. O moleque ontem, ele conseguiu parar em pé. Ele recusou duas bolas de estar no gol. Ele ficou com medo de errar. Só porque ele fez um gol no Grêmio, o time dele foi rebaixado. Ele tem 21 anos, cara. Você não pode pôr um jogador desse para decidir uma classificação. Tem muita coisa em jogo. É muito amadorismo isso. Na minha concepção. Então, vamos lá. Sérgio Silva. Um abraço mais uma vez para você, Sérgio. Vamos lá. Já que vocês estão falando, você falou também que o Marquinhos até trouxe essa pergunta, o gerente de futebol,
um diretor de futebol, Silva, né? É o nome. Segundo Sérgio Silva, o nome é Renato Santiago, que hoje é o diretor da categoria de base e pode assumir como diretor de São José, segundo Sérgio Silva. Mas não é mais o mesmo? Eu sei, eu só faço. Não, veja bem, eu estou dizendo assim, eu vou dar um exemplo, um cara da cidade, por exemplo, que tem muito mais experiência que ele, Toninho Cecílio, já teve nessa função em vários clubes, inclusive na Portuguesa de Esportes. É um cara da cidade, ele tem experiência. Nada contra o Renato, mas o Renato tem experiência disso. Tá entendendo? O São José precisa de alguém já pronto, Estevam, com experiência nível, o cara que trabalhou, por exemplo, no Figueirense, um cara que trabalhou no Náutico, um cara que foi gerente, sabe? César. O Estevam falou um nome, posso falar um pra você? Pra ver se você acha que vai dar certo. Oliveira. O Oliveira? Sim. Mas o Oliveira também tá bem centralizado, cara. Mas seria um cara com elo. Não, vamos lá, seria um cara, um profissional com elo entre técnico, diretoria e contratação. Um cara que trabalhou. Eu acho que eu estou pensando um pouco fora da casinha, estou pensando em uma coisa maior, assim, maior. Alguém com mais punch, alguém com mais. Então vamos lá. Não precisa ser o Alexandre Matos. Você está entendendo? Ele está livre no mercado. Saiu do Vasco. Está livre no mercado. Não precisa ser o Alexandre Matos. Mas você pega o Feirense, tem lá o cara que faz isso. Você pega o Náutico, você pega lá o Curitiba. Vamos pegar um time. Você pega o Retrô, você pega o Floresta. Times organizados têm esse profissional. Uma pergunta do Sérgio para você aqui. Para mim? É, para você. Ele está perguntando. Duas perguntas. Quantos jogos São José está sem vencer? Oito. Com de ontem. Sim. E se você, aqui ó, o Sérgio está perguntando, se você, hein? César Xavier é o diretor, é o CEO lá. Manda prender, manda soltar. O que você iria fazer? Agora? Após o terceiro jogo sem ganhar, terceiro, quarto jogo sem ganhar. Depois chegar com o meu treinador e falar, e aí, você já tem a solução para o que está acontecendo? Você tem respostas? Porque ninguém tem resposta, André. Você perguntou, ontem o Marquinho perguntou, e ele falou assim, mas qual desempenho e resultado? Eu briguei com ele aqui, que eu sempre falei para o Marquinho, eu vejo desempenho, eu não vejo resultado, entendeu? E qual desempenho? São Zé foi massacrado pelo Taubaté. Foi ou não foi? Porque o desempenho anda junto com o resultado, se você tiver um bom desempenho, você vai ter resultado. Se você tem desempenho, o resultado vai aparecer. Sim. Às vezes o resultado não diz que for desempenho. Exatamente. Você ganha 1-0 com a bola perdida. É isso que você vê que o time não vai. O time do São José tomou 2-1 lá naquele jogo lá no sábado. Era para ter sido muito mais. O Ariel pegou duas bolas lá que ele se jogou. No, entendeu? O resultado não diz. Ah, Ricardo, não, o time não jogou bem. Como jogou bem? Você perde 3 jogos pro mesmo time em menos de 30 dias. Pô, e o técnico de lá é o Guilherme. Quem que é Guilherme no contexto de técnico do futebol? Bem experiente. Quem? Ele ganhou subiu. Quem, Estevam? Quem? O Guilherme? Guilherme? Teve acesso com o Novo Horizontino. Guilherme Alves? Busca aí, Marquinhos. Tem, Marquinhos? Opa. Sim. O Guilherme Alves perdia todos pro Ricardo na Série A3 da Comarilha. Marília. Você tá falando de Marília. Busca aí, Marquinhos. Vou falar pra ele aqui. Então ó. Ele perguntou o que eu faria com 3 derrotas? É. Você tem que chamar o treinador e falar. Só isso? Você é muito bonzinho. Né, Sérgio? Você está falando aqui, ó. No Brasil, 3 derrotas, manda embora. Não é assim, Não. Tem que fechar a porta do vestiário. Sem na mesa. Sem comissão técnica. Você é o diretor. Você tem que chegar lá, bater na mesa e conversar com o Robertinho ele. Fazia muito isso. Quem faz isso hoje? Não tem ninguém, ué. Então, só passando aqui para efeito de informação sobre o Guilherme Alves, ele foi campeão do Campeonato Paulista da Série A2 pelo Grêmio Novo Horizontino, chegou no final de 2013, né? Na sua chegada foi campeão contra a equipe do Independente. Ele também renovou o contrato com o clube que comandou a equipe durante a Série A2 de 2015. Também no dia 1º de junho de 2016, após quase 3 anos no Novo Horizontino, ele deixou o comando da equipe porque não teria calendário para o segundo semestre do ano. Mas ele fez história lá na equipe do Grêmio. Tem um acesso com o Novo Horizontino, isso? Não só isso, tem mais. Exatamente. Acesso. Ele, não, tem, tô dizendo ele, assim. Ele teve no Vila Nova, se eu não me engano. Exatamente, eu vou até destacar isso agora, porque é justamente na sequência, em 2016, pelo Vila Nova, ele chegou num elenco conturbado.
é bom deixar claro, um time conturbado, time com problemas extra-campo, foi treinador, estava na beira da zona do rebaixamento após oito rodadas da Série B e fez uma boa campanha, quase inclusive conseguiu subir para o Campeonato Brasileiro de 2017, conquistando importantes pontos fora de casa com vitórias contra Vasco, Bahia e Paraná. Brasileiro Série B. Exatamente. Em 2016, ele foi para o Linense, onde comandou a equipe no Paulistão de 2017. Na Série A1. Exatamente, Campeonato Paulista da Série A1, e deixou o Linense no dia 20 de fevereiro de 2017. Mas teve na Portuguesa de Esporte também, não teve? Também, exatamente a sequência. Então, dá, mas aí eu quero dizer para você, diga, é assim. Qual que é a moral da história? Não é qualquer treinador. Não, o Guilherme primeiro é muito lugar. Bom. Não, assim... Ele tem isso. Os méritos. Sim. Tem os méritos. Eu acho que o Paulo Roberto tem mais. Não, tudo bem. Eu tô falando que se você vê também, tem um detalhe. Você falou do Marília. No Marília, davam a mesma autonomia que você está vendo agora aqui no São José. E ele é um treinador que você, observando a carreira, ele chega com o time já em andamento, velho clube. Não foi ele que montou isso. Ele montou foi o Fael. Então... E o Fael, não, então, dá licença. Então, só o Gereia para trazer o Fael. Então, ele chegou, o time já estava lá. Ele consegue, né, com as características... É igual o Ricardo fez na 3. E o detalhe mais interessante. E não precisa falar. Quando saiu o gol, você estava comigo e eu falei para você. Quem fez o segundo gol do Velo? Aqui? Aqui. Onde? É Mancha. E o que eu falei para você? Olha que ironia do destino. O São José não poderia ter contratado esse jogador? Poderia não dar certo. Um caminhão de dinheiro, era muito dinheiro. Segundo eles. Contrataria. Agora quer ver quanto dinheiro gastar para contar o time na Série B. Você agora há pouco falou. O São José contratou 3 jogadores aí nessas mudanças. Só o Mazagão. E qual jogador que jogou agora, sem ser o menino lá que entrou na fogueira, né? Fogueira. Judiação. É. Mas veja bem a diferença. Aí, a ousadia, em certos momentos, é tudo. E o preço é caro. O São José está pagando o preço. Não estou culpando SAF, não estou culpando comissão técnica, porque eu não sei. Eu não sei quem que é o responsável. Não tem jeito de eu falar, olha, a responsabilidade é da SAF, a responsabilidade é do Edmar, da comissão, porque ninguém sabe. Que eu acho que tinha que fazer alguém. Tem um culpado, né? É. Alguém errou. Alguém errou. Sim. Porque, olha, a gente tá vendo. O time tá 6. Quando ele acabou a primeira fase, eram 6 jogos. Sem vitória. O que você conclui? Eu preciso de jogadores. E não é qualquer jogador. É aquele jogador para chegar e entrar. E chegou? Não. Então, a gente não sabe quem. E quem contrata? O diretor, que é o quem? O Edmar. Sim. Agora, com o aval de quem? Do treinador. Sim. E quem que faz análise daquele jogador? Sim. Não tem um departamento para isso? Não, o problema está... Eu acabei de falar aqui. A minha preocupação é a montagem do elenco para a Série D. Com esse pessoal que analisa aí, não vamos a lugar nenhum. Baseado no histórico que ele nos deixou na Série A2, esquece. Porque ele trouxe jogadores inferiores ao que nós tínhamos aqui. Vamos lá. O Sérgio está fazendo uma colocação interessante... Que não estou indicando o Renato, ele está dizendo. Não estou indicando o Renato. Tá. É uma informação. Tá. E a diretoria está pensando. Avaliando, analisando. Avaliando. Tá. Lembrando que o Renato Santiago já está ali no bolo. Sim. Ele faz parte lá, comanda a base. Eu só digo pela experiência. Nós precisamos, a SAF precisa de alguém mais experiente. Que já tem, o Renato não tem essa experiência de gerenciar, entendeu? Ele conhece quantos empresários... Você está entendendo? Eu quero alguém mais preparado, que já tem um currículo. Não dá para você... Lógico, está inteirado ali com o povo, é mais fácil a adaptação. Não vai criar ciúminho de chegar um cara agora, não. Agora o gerente, esse cara aqui. Eu acho que pode acontecer isso. Talvez isso que eles não querem fazer. Mas eu acho que precisava de alguém mais experiente, que tivesse mais experiência em outros mercados, em outros estados, por exemplo, entendeu? Sei o que você acha. É, até mesmo porque é o que a gente estava falando. Vai chegar numa fase do campeonato que a gente pode trocar jogador, pode dizer que é, ou não dá para contratar aqui no estado de São Paulo. E agora? E agora? Ah, eu só conheço o estado de São Paulo e o máximo sul de Minas. Ou seja, a gente vai ficar sem contratar? Nós temos um treinador que nunca disputou A2 e nunca disputou a Série D. O Edmar nunca disputou a Série A2 e nunca disputou a Série D. Vamos pegar um gerente que também nunca teve na função? Não. Não que eu conheça. Renato Santiago, sim, jogador, não, ele falou aquilo, ele estava aqui no dia da entrevista, ele estudou, fez curso de treinador, sim, isso aí, fez pós, fez educação física.
Nada contra o Renato. Estou falando que eu acho que ele está preparado para essa função ainda. Ele pode ser um Big, pode ser um Alexandre Matos da vida. O cara que foi lá para a CBF, lá, ó. Todo Rodrigo mundo Caetano. Hã? Rodrigo Caetano. O Caetano, o top aí do pessoal, entendeu? Mas tem mais opções no mercado, é isso, entendeu? Ele mal começou na função do São José, né? Acho que é diretor, gerente da divisão de base. Divisão de base. Sim, eu acho que ele precisava de alguém mais pronto. Mais pronto. É igual a Série D. Vai trazer jogador para apostar? Não, você tem que trazer jogadores que cheguem para jogar. E lembrando que o Renato Santiago é político. Hã? É bom deixar claro, o Renato Santiago é político. Também. Além de professor. Além de professor. Professor. Ele é professor do Colégio Inspire, ele é o vereador da cidade. Você precisa de um cara que é 24 horas ali, meu. Então. Você não pode perder negócio. Exatamente. Entendeu, Estevão? Entendi. Por isso que eu sou contra, nada contra o Renato, tá? Mas que tem mais questões internas, eu acho, né? Acho. É, a gente tem a SAF, tem o Bruno, que já foi jogador, né? Tem conhecimento. Ele tem tempo, né, Estevão? Ele tem uns negócios para resolver, né? Ah, mas ele também, eu acho que ele dá um espetáculo lá, você não acha? Mas muito longe, Estevão. Ele não vivencia o dia a dia. Ele vai lá no jogo, porque ele tem outras coisas para fazer. Você vendo? Eu vejo dessa forma. Falta um cara entre o Bruno e o Edmar e o Ricardo. Eu acho que falta esse cara, entendeu? Porque tá muito nos dois ali. E você vê, faltou contratação, cara. Eu tenho um nome para indicar. Fala. Estevão Neves. Não. Tem Estevão Neves? É. Ah, eu apoio, hein? Porque ele falou do Krigor, antes do Krigor ir para português, foi artilheiro da Copa Paulista. Sim. Então, pronto. Jogadores, o César falou vários aqui. Também, pode ser. Eu estou embora, preciso ir embora, mas eu vou falar aqui. Mais 10 minutos, vai. Eu vou falar aqui do Maranhão. Vou falar lá do volante, como é que chama? Volante? Que fez gol ontem, não? O craque lá da Portuguesa Santista. Franco. Franco. Eu vou falar aqui do lateral PH do Noroeste. Bom, é um lateral esquerdo que joga na lateral direita, mas ele é ala. Ih, rapaz, a mensagem chegou aqui agora. O Carlão, grande jogador no Carlão. Bom jogador. Quer dizer, são jogadores, pô. Olha lá, ó, PH mandou aí, ó. Lê aí, vai, vou deixar você ler, vai. A última mensagem que ele mandou aí, ó. Será? PH, tem que esperar. Isso, tá de piada. Não acredito que ele falou isso. É pra gente, PH. O cara tá treinando, vai disputar aí o acesso, PH. Calma aí. Ele tem dificuldade de gestão de elenco. Ó, treinador hoje, que não tem. Sério? Gestão de elenco. Esse aqui? Que ele falou? Que tem, muito vaidoso. Não, eu tô falando. Acho que é muito vaidoso. Ah, mas ele tem conquistas muito aí. Muito vaidoso. Ah, tá. Treinador que não tiver gestão de elenco, tá errado. Ele não vai ter sucesso nenhum, cara. Porque você tem que ter gestão. O Ricardo teve. Então tá, vamos só lá. Só que ele perdeu a mão um tempo então, pra cá. Então você já tá descartando um time aí. Que tá aí pra subir. É isso? São quatro, vamos lá. A Portuguesa é o Sérgio Guedes, né? Sim. Eu acho que é esse time, tanto que eu falei, Marquinho. O Velo Clube é o Guilherme. Noroeste, quem que é, Marquinho? Moisés Egert. Moisés. E foi, o pessoal queria matar ele lá. E mais um, Juventus. Você falou do treinador Juventus. Sérgio Soares. Vê, ele chegou, o time tomou cinco aqui de São José. Olha pra você ver. O cara chegou, ele chegou com aquele time do Juventus que é limitadíssimo. Marquinhos, agora vamos falar aqui pro César. Você tava do meu lado na cabine. Quem tava do nosso lado da cabine? Do nosso lado da cabine? Aqui, ó, lado direito lá. Você lembra? Lembro. Era diretoria, simples. Estava o chefe geral lá. Anotou tudo. A gente lá, nossa, goleado São Zé. Ele olhava pra gente assim. Anotou tudo. E você pode ter certeza. Isso que a gente tá falando aqui, de ter alguém pra ir lá conversar com o elenco e tal, era esse que estava do lado da cabine. Eu ouvi ele dizendo, precisamos nós conversar com os jogadores. Nós. Com todo respeito ao Sérgio, excelente treinador, mas não foi só ele. Teve que ter uma conversa. Sim. Alguém foi lá e opa, bom, vamos mudar a história aí. É, e mudou. Porque o Jorginho teve lá com os mesmos jogadores. Sim. Ele não conseguiu, ele falou, o Jorginho saiu e falou, ó, eu não tô conseguindo tirar nada dos jogadores. É o que aconteceu com o Ricardo. Sim. Nesses 8 jogos, ele não conseguiu tirar nada dos jogadores. Ele também tem uma... O Ricardo tem que parar e analisar, pô, onde eu errei. É tudo para ele também, é um aprendizado. Ele não conseguiu tirar dos jogadores nessas 8 rodadas.
É muitas rodadas sem ganhar, Walter. E é muito novo para todo mundo. É novo pro Ricardo. É novo pra SAF. É novo pra SAF, né? E assim, se a gente for pensar igual nós estamos falando aqui, a gente tá falando do Bruno, do Oscar. Como empresário, são você como empresário lá, belezinha, você é uma coisa, César. Sim. Né? Não, agora, você comandar o Estevão Neves aqui é completamente diferente. Então, assim, esse elo, justamente que você colocou em pauta hoje, o amigão está trazendo várias, né, essa resenha, várias informações, é muito boa. O que está se analisando, então, amigão, é de repente ter esse profissional que faça o meio de campo entre a SAF e a comissão técnica. Tem que ter. Ah, desculpa, eu não vi. Às vezes que eu fui lá acompanhar o treino, o Aldri foi um. Sim. Eu não vi. Sabe como é que estava o clima? Vou falar de quinta-feira. Com você. Jogadores estavam lá, alegres, maravilha, jogando aquele... Como é que é o nome do jogo? Fute-mesa. Fute-mesa. É o fute-mesa. Lá tá tudo maravilha. Ouvindo aquele som, né, Cê? O time tinha perdido. O time perdeu no sábado, cara. Desculpa. Se eu sou um diretor, peraí, meu. Não, bora não. Concentração, vamos pro jogo. Tem descontração? Tem. Mas concentração. Alguém tinha que ter essa conversa, não sei se teve. O próprio Ricardo Costa, nas entrevistas, acho que tem uma entrevista que a frase dele. E alguns jogadores também falaram. Em relação a... Aqui nós não negociamos resultado. Pontos. Derrotas. Você perdeu duas aqui no Martins. Ferroviária. Você mesmo falou que foi um... Massacre. E duas jogando mal, né? Parecia um time, sei lá, uma da Champions League com... Entendeu? Sim. Massacre. Mas aí eu tenho que concordar com você, com o que você falou, e a gente também às vezes na brincadeira fala, né? Ah, segue o líder, coisa e tal. Foi um erro, porque São José, se você analisar jogo por jogo, ele já demonstrava muitas falhas. Eu já falei isso, daquelas vitórias enganosas. A gente foi lá ver o jogo contra o Oeste, o primeiro jogo contra o Noroeste. Eu dou aquela vitória mais para a torcida. Torcida que levou o time daquela vitória. Caramba, meteu duas bolas na trave e falei, esse time vai chegar. Detalhes, foi detalhes. Primeiro gol, esse time vai chegar. Segundo jogo, São José vai jogar com o Oeste. O Oeste nem se classificou entre os oito, hein? E deu trabalho pro São José lá. Quase perde. Empatou. Beleza. Teve mais um jogo fora. Não, aquele gol do Globo lá, pelo amor de Deus. Foi os caras bateram cabeça com cabeça. Aos 40... 48. E 8. Vitória... Aquela foi uma vitória enganosa, cara. Mas muito enganosa. Então, mas aí... É o mesmo esquema de jogo daqui, que o São José perdeu lá pro Velo agora, o primeiro jogo. Uhum, 3-5-2. Jogou no 3-5-2. É? Sim, achou aí, um segundo gol. Sim. Os caras que deram. Daí teve uma vitória super difícil, se eu não me engano, acho que foi depois Capivariano. Capivariano, 1-0. Gol de falta do João Gabriel. Dois volantes, três volantes. Gol de falta. Sim. Foi jogar contra o 15, a gente tava lá acompanhando também. 3-5-2. 0-0. Mas o 15 estava mal. E eu ainda falei para o Marquinhos, esse time não vai longe. Sim. Aí, Marquinhos. Veio pegar o Rio Claro. Candidato a decepção. O Claro fez um gol no primeiro tempo. Sofreu. E segurou lá. Segurou, estava com um a menos, mas... Conseguiu pressão. Sustentar, isso que eu falo. Sim. A defesa sustentava. Sim. E depois foi outros jogos aí que, olha... A própria vitória contra o Juventus, ela é enganosa. Eu falei aqui. Não, tava 1-0. Falei, acho que foi o Luiz que mandou a mensagem aqui. Você estava falando que era difícil, que eu falei aqui, um dia antes do jogo. Olha, o jogo vai ser difícil. Não pense que vai ser moleza, não. Aí no dia seguinte, né, do jogo, né? Tá vendo? Vocês não falaram que era babinha. Difícil o jogo? Babinha. Foi baba. Eu de 5. Só que eles são vitórias enganosas que eu falo. Não, mas esquece. Primeiro tempo foi 0-0. Sai um gol do São José, depois teve a expulsão. Depois tem a expulsão. Aí acabou o jogo. E aí o São José não consegue se lanchar ainda. Não. Ele faz o segundo e o jogo ainda fica... O Juventus estava jogando bem. Ele faz. Ele começa a fazer o terceiro e o quarto depois dos 35. Foram três gols assim, próximos. Sim, sim. Foi isso que aconteceu. O time abriu, sim. Cansou. Acho que ou foi sair para poder... A grande pergunta... que a gente não vai ter a resposta, né? Não vai.
A gente nunca vai saber. Não. É igual 1998, Copa do Mundo. Marquinhos não era nascido ainda. Você sabe o que aconteceu lá? O pessoal fala que perdeu lá, que entregaram, né? Entregaram, um fala que entregaram, outro fala que o Ronaldinho chegou e falou que quer jogar e acabou. É. O Edmundo bateu a porta. Cada um fala uma história, cada um, mas a real, ninguém fala. E a do São José, ninguém vai saber. Agora, eu acho que a análise, a gente está observando as redes sociais e os comentários também aqui na rádio, muita gente falando do Ricardo Costa para trocar o treinador. E você também falou em relação à experiência, precisa de um técnico. Ele não conseguiu extrair, né, Estevão? Sim, sim. Uma jogada só. Sim. Time numa jogada só. Entendo, não pode? Entendo. E, ó, e tá aí há quanto tempo? E todo mundo falando a mesma coisa sempre. Mas e a SAF? A SAF tem um planejamento. Como é que faz? A SAF é uma coisa. Eu vejo assim, a SAF, ela tá fazendo tudo dentro de acordo. Só que ela delegou poderes, foi de Mário pro Ricardo. Ó, vocês tocam futebol. Mas então, não, mas vamos por uma outra etapa. Vamos dizer que vai continuar o Ricardo, tem lá o contrato, de repente a multa é um valor que vai atrapalhar o planejamento do time. Não, vamos manter o Ricardo. Não dá para acertar outras coisas? Por exemplo, isso que você está falando, trazer um diretor de futebol. Precisa. E chegar para o Ricardo, ó, agora o elenco é a gente que vai fazer. Uhum. Né? É uma saída, ou não? Sim, trazer esse profissional, ele vai ajudar o Ricardo, o Edmar, sim, a montar uma equipe. Correto. Porque o jogador, eu tô falando, porque os jogadores que chegaram não agregou em nada. Como é que você jogou a Série D do brasileiro? Você pega o Água Santa, cara, tá com o time pronto. Sim. Você tá entendendo? Então você pega, por exemplo, o time lá que tá disputando a final do Campeonato Carioca com o Flamengo, ele tá na Série D, não tá? Tá. O time é ruim? Não, muito pelo contrário. Seu time é aquele pega. Entendeu? Você tem que analisar tudo isso, cara. Você pega o América, Rio Grande do Norte. Você pega, acho que o Retrô também tá. Floresta, não sei se também tá. Entendeu? O Maringá, cara, eles botaram o final do campeonato contra o Atlético Paranaense, cara. Olha lá, ó. O PH tá falando que tá por fora do Guilherme. Guilherme tem história, né? Jogou até no seu time lá. Jogou. Ele jogava. Passou, né? É, passou. Ídolo do Atlético Mineiro, né? É, rapaz. Aqui, não, ó. Não, eu tô dizendo assim, eu tô falando que tem outros treinadores. Sim, assim, não, Paulo entendi. Roberto, jogador um treinador de Série B. E a entrevista. O Ricardo falou assim: ah, teve um treinador de Série B que não passou. Não, mas como. Mas como jogador, ele é incontestável. Ah, não, não, sim. Né? Sim, sim. Sim. Como jogador, fazia muito ele gol. É incontestável. Ele falou assim: ontem passou treinador de Série B. Mas, pô, Ricardo, isso aí não quer dizer nada. Quer dizer. Só porque o cara foi ruim, eu falo, ah, também eu posso ser ruim porque ele foi ruim. Não, não é. Não, a entrevista do Paulo Roberto Santos ali, eu fiquei sem entender, né? Falou até de orçamento, que exato, o time tem orçamento de 3 vezes mais, como se o orçamento do 15 fosse baixo, né? Enfim. Ô César, para liberar você então. Diga. Você tem compromisso aí? Vou te acompanhar ali. É, você falou que não foi vergonha, na sua opinião, então. O quê? O jeito de jogar do time. Eu falei isso, né? Eu falei assim, nossa, o César tá falando isso pra mim. Não, é porque o Marquinhos fez a pergunta, que, né, Marquinhos? Se sim, houve. Se falta, teve de vergonha. Falta de vergonha. Não, eu acho que faltou, né, qualidade. Eu já sou contra você e tem mais alguém comigo contra você. Aqui, ó, Marinho Nogueira. Vergonha o jogo de São José. Jogou pra não vencer. Não, Marinho, um abraço, é, Marinho ele Nogueira. Ele falou que o jogador faltou vergonha na cara. É. Eu não diria, por exemplo, o Verrone. Você não pode exigir do Verrone algo que ele não pode dar. Você concorda? Mas ele pode ter mais determinação, mais raça. Mas o time não teve. Ele bateu na bola, a bola entrou no gol. O time foi sem alma. Aquela bola que ele recuou pro Matheus Abreu, o cara pegou e você está falando de qualidade. Aí mas é qualidade. Você acha que o time teve raça, determinação, foco, alma? Teve. Time desentrosado, time bagunçado, dá a impressão, ele pode ser tudo. Parece um catado, parece um. Não. Entendeu? Já vimos muito casos assim e o time se superar. Raça, eu via quando, por exemplo, o José brigava com um lateral. Por exemplo, no jogo que ele sustentou 1-0 contra o Rio Claro, com 10 jogadores, teve raça. Você via que o time tinha então, raça. Mas existia um time. Mas uma coisa está ligada à outra. Vou mais além para você tentar mudar o seu pensamento. Quando acabou o jogo sábado, o São José perdeu lá. Diretoria, comissão técnica, não sei quem, tinha que chegar, ó. Jogador está assim, porque lá também o jogo foi assim. A gente estava lá vendo. O 2-1 foi de graça para o São José lá. Ô, fulano, ó, marca aí. Treino aberto. Por que não teve treino aberto dessa vez? Por causa da pressão. Qual o problema?
E qual é o problema? Não, mas assim, se o jogador não aguenta a pressão, desculpa. Assim, pega as coisas. O jogador vai lá e xingar. Pô, não sei o que. Eles acham. Ah, então o jogador se comanda, então. Não, eles pensam que isso vai piorar o ambiente, entendeu? Não, mas aí, desculpa. Se o jogador não souber, pega as malas e vai embora, bicho. Treina aberto. Os jogadores de São Zé. Custou caro. Não, são jogadores que não têm toda a sua experiência, entendeu? Quem? De público, de decisão. Ah, tem um outro ali que você pode falar, mas. O César, os caras chegaram numa Série A3. Não, tem tudo bem. Então, foram pra final de uma Copa Paulista e que fizeram uma festa danada com jogo aberto, com isso. O que eu mais espero, que eu mais falei pra você, foi justamente após a derrota. Os caras não ir na sentido. Torcida. Não ir na torcida. É a torcida que tá ali, é que canta, é que vibra, é que empurra, é que não falta. Os caras não foram. Foi dois jogadores com a torcida. Eu falei pro Marquinho uma época assim, Marquinho, quem disputou a Série A2 que foi protagonista? O Ariel jogava lá no Monte Azul, não era protagonista. O Nicola também não era protagonista. O Jefferson não era. Aqui no São José, eles estavam sendo protagonistas. Sim. E chegou na hora que... Mas, para mim, a moral da história é a seguinte, eu preciso dizer aqui, ó. Aconteceu alguma coisa nesse vestiário, porque não pode todos os jogadores, praticamente todos, caíram todos de produção. De rendimento repente. Saiu lá embaixo. De repente. É muita coincidência. Nunca veremos, como diz o Estevam, acho que nunca a gente vai saber. Mas é estranho, você concorda? Todos caíram de produção. Engraçado que aí chega na entrevista coletiva, o técnico fala assim, ó, o vestiário tá na minha mão. E outra, passou. Eu não estou falando, não. Ele falou na entrevista coletiva ontem. Para finalizar, vê o gol do São José ontem, que o João Gabriel ficou comemorando sozinho no meio da torcida. Foi. Cadê os outros jogadores? Nenhum foi junto. É normal? Então são detalhes que nós não saberemos. Ah, com certeza não. Entendeu? Mas você percebe nas pequenas coisas, entendeu? É. São os pequenos detalhes. Então, alguma coisa aconteceu ali. Desandou a maionese, como diz o outro, entendeu, Aldo? Sim. É isso. Você me libera então, o Marquinhos? Opa, tá liberado então, mas antes de você ir embora, eu vou deixar você com uma pulguinha atrás da orelha. Ah. Analisando essas questões. Você não quer deixar embora hoje. Não, sim, ó, mas ó, analisa a seguinte situação. O gol do Velo Clube, por exemplo, do Caio Mancho, o Caio Mancho não comemorou. Caio Mancho o quê? O Caio Mancho não comemorou o gol contra o São José. Não, praticamente foi um gol de desabafo, porque ele falou que todo mundo acha que ele é mercenário. Não, aquele mercenário. Ele falou assim: eu sou profissional. Ele disse isso. O que ele quis dizer com isso? Ele é profissional, ele quem paga mais é. Eu vou, sim. É. Ué. Entendeu? Foi isso que ele quis dizer. Ué, normal. Agora, ele não comemorou porque estava tão cansado. Agora, não foi o Caio Mancho que resolveu o problema. Ah, não foi. Na verdade, quem resolveu o problema foi 7 jogos anteriores a isso aí. Quem resolveu o Noroeste? Quem resolveu o problema do Noroeste? Não foi o Carlão lá, o PH? É. O Carlão resolveu o pênalti ontem, no segundo gol, cara. Eu acho que não sou dizer ter contado, não ter contratado lá o Mancho, pra mim não fez diferença. O problema não é o Mancho. Se o Mancho chegasse, não ia adiantar nada. Com esse time aí, a bola não chega na área. Você pode colocar quem for lá, pode colocar o Haaland, não vai adiantar nada. A bola não chega, cara. É isso que eu tô falando. Então, o problema do São José, eu nunca vou saber o que aconteceu. Por que o time caiu todos de produção? Todos. Nego, Serafim. A gente pode imaginar só, né? Imagina, mas não queremos saber. Quem sabe um dia você encontra alguém na sonda e alguém com medo. É verdade. Não é verdade? Acho que o pessoal do sonda sabe. Você não encontrou o zagueirão aquela vez lá do Edson? Amanhã é um bom dia pra ir lá no sonda. Vontade de comprar um pãozinho. Mas, hein? Mas aí, exposto isso, tô liberado? Vou liberar você porque, ó. Hoje é o dia, eu falei pro Marquinhos, hoje é o dia, o programa vai longe, hoje que a gente vai atender todos os áudios. Calma aí, seleção de áudio. Vamos lá, amanhã é sexta-feira santa. Isso, amanhã tá gente, ó, semana que vem você volta, hein? A vida segue, entendeu? São Zé, acabou, vamos partir para outro, o futebol é feito disso. Acabou, vamos para outro. Felizmente, São Zé tem um segundo semestre, temos jogos para ir. Tomara, eu vou torcer, eu vou ficar muito atento nessas contratações, cara. Então, aí você falou a palavra chegar. Certa. Ah, já foi, não vai voltar mais atrás, tá fora. Ano que vem, mais uma, dois. O que você tem que fazer, torcedor? Cobrar. Cobrar o quê? Mudanças no que errou. Sim. E aonde mais errou? Aonde você acha que mais errou o time? Mais formação errou. De elenco. Sim. Pra mim foi. O time tava lá em primeiro lugar? Não, 5 vagas. Não, não. Estourando o mercado. E essa questão, ela vem lá do ano passado, porque
confiou no time que estava aí. A maioria dos jogadores é da 3. 17? Então, agora é um grande exemplo. Não, e o pior que trouxeram pior. Então, não, mas tem muita gente falando assim, ah, dá para ficar 6, 7. Não dá. Já teve um exemplo, não dá. Ontem o São José tinha 3 laterais direitos. Sim. E quantos na esquerda? Nenhum. Não tinha nenhum. Só tinha um jogando então. E tinha 3 laterais direitos. Gente, é tão simples. Não tem uma coisa errada? Sim. Agora, quem planeja isso? É o Edmar e o Ricardo. Só os dois. Sim. Precisa de alguém que falou, vem cá, o que estão fazendo? Cadê o gerente? O que estão fazendo? Você está entendendo? Gente, a gente só quer o melhor para o São José. Não é uma crítica, mas é uma constatação. É só isso. A gente quer o melhor para o São José. Nós também sofremos. Quando o São José ganha, todos nós ganhamos. Olha, Estevão. A gente quer o melhor para o São José sempre. É até bom você falar isso, porque não dá para você apontar apenas um culpado. Não. É um conjunto. Não. É um conjunto. O que menos tira aqui é da SAF, que é da estrutura, dá. Paga em dia, dá o melhor hotel. Mas pô, quando a gente fala assim, o pessoal vai estar passando pano. Para quem? Para SAF? É, mas não é isso, é a realidade. O São José tem hoje o que ele nunca teve. Exato. Estrutura, profissionalismo. Agora, a SAF já chega aqui, mas quem contrata, quem joga, quem define, quem sai, quem entra, quem mandou o tanque embora, quem dispensou? Foi a comissão técnica, não foi o Oscar, não foi o Bruno. Certo, Estevão? Isso é uma análise interna, além da comissão, do Ricardo, do Edmar. Mas eles mandar embora é fácil. E contrata quem? Ontem, por exemplo, um exemplo. Se tivesse ontem, ele jogaria, nunca jogou, o tanque junto com o Jacques. Nunca jogaram. Mas o tanque foi dispensado, tá todo mundo dizendo que tá tudo certo. Não, se ele tivesse ontem, ele jogaria, você concorda? Porque jogou um Aquino que não é centroavante lá. A grande pergunta é essa aí, o tanque foi dispensado. É. Aí todo mundo fala, ah, mas ele estava numa fase, mas ele tinha que ir embora. Mas tem jogador que nem jogou. É, da maneira que foi também. Da maneira, não é proteger. Não, é constatar. A constatação. O time tinha jogador que jogou, acho que 20 minutos de uma partida. A gente fala até o nome, o lateral Denis. E na mesma posição dele tinha mais 2. E onde não tinha nenhum. Então, não é meio desproporcional, a não ser que chegue alguém e fale assim, não, nós analisamos jogador por jogador e o tanque, a gente assinalou lá que as qualidades, ele estava machucado, estava alguma coisa, não ia render. Não, simplesmente chegaram assim, ó, o tanque está fora. Quem que o São José fez mais falta ontem, o tanque ou o Denis, se estivesse no jogo? Você ia colocar o Denis no jogo ontem? Pois é. Agora, se o tanque tivesse lá, ele poderia ter entrado. Ah, com certeza. Ué, perdido o truco. Ué. Joga ele, o Jacques na área e cruza a bola. Mas, entendeu? É isso, sabe? São pequenas coisas que a gente que não está lá não sabe. Sem contar que é um jogador que ajudou muito no acesso para a 2, né? E ajudou muito. Ele teve na Copa Paulista, a parte dele de atacante ele fez. Você lembra? Portuguesa. Não, e deixou. Quem fez os 2 gols de São José? Foi, os 2 gols dele. E trouxe o Aquino para jogar de centroavante, que não é centroavante. Exato, exato, exato. Ele faz a função que o Marquinho fala. Ele faz, mas ele não é. Então, pô, cara, são incoerências que esses erros, jovem, não podem acontecer novamente na Série A2 do ano que vem. Entendeu? E também, muito menos agora, vou ficar de olho nessas contratações da Série B. Fica de olho aí, ó. Você é a última mensagem ler. Só para você ler, para você ir embora feliz. 9h52, vamos para a rodada de áudios, daqui a pouquinho volta. O PH está querendo me irritar. PH está querendo me irritar, PH. Ó, um abraço a todos os ouvintes, inteligente da cultural, feliz Páscoa para todo mundo. A vida segue, saúde, Deus no comando sempre. Vou acompanhar você, Sérgio. Muito vamos bem. Vamos lá, vem os áudios, daqui a pouco nós voltamos, hein, Aldo e Marquinhos. Muito bem, enquanto isso a gente vai com os áudios do torcedor para o torcedor ter voz. Fala, torcedor! Boa noite, pessoal. Natan aqui de Manaus. Fala, galera. Fala, torcedor de São José. Hoje é decisão. São José Veloclube, jogo 2, segundo jogo. A gente precisa... Teve tempo de treinar, o time estava bem. Quando ele começou a ter tempo para treinar, o time desandou, né? Parece brincadeira, mas é fraco. Tem que trocar, não tem jeito. É fraco, atrapalhou. O elenco já é fraco, mas o treinador é fraco também. Eu acho que aí tem que ficar uns 2 ou 3 aí. E o treinador tem que ir embora também. E o irmão dele também, né? Chorinho aí. É, onde já se viu? Aí o treinador só traz jogador que jogou com ele. O irmão dele é o cara que contrata. Pera aí, gente. Vamos lá, né? Isso aqui é um time de São José dos Campos, da cidade, do Grupo Oscar. E aí o cara quer fazer ali o feudo dele ali, não é assim não.
Tem que ter profissionalismo. Boa noite, Marquinhos. Boa noite, César Xavier. Boa noite, Aldo Marquinhos. Meus camaradas da 107.9. Ontem foi um vexame. Nossa Senhora Aparecida, que vexame, hein? Zagueiro tudo perdido. Perdido em campo, que ele abriu mais perdido ainda. O cara do lado dele quer levantar a bola pro cara sair jogando. Me perde a bola. Depois faz a falta lá. Na falta também, barreira totalmente errada. A barreira, todos pularam na hora do chute do marcador lá do Belo Clube. Todos pularam na hora da falta. Ele fica parado, pô. Ficaram tudo levantaram. Ficou aberto mesmo, ué. O cara bate forte. Todo mundo sai da reta da bola. Que barreira é essa? Entendeu? Mas, nossa senhora, depois o Ricardo põe o Nicolas, põe o Luiz Roberto lá, acho que entrou lá, o Sinovo que veio, Júlio Roberto, João Roberto, sei lá o nome dele, entrou depois com vontade. Daí já era tarde, né? Aí não dava tempo pra mais nada. Pra fazer o quê, né? É isso aí. Valeu, até mais. Boa programação pra vocês aí, Aldo. Um abraço, meus camaradas. Até mais. Baiocão aqui da Zona Norte. No segundo gol, então, pior ainda. Perderam a bola lá na esquerda. Tocaram pro outro centroavante lá também, muito bom. Quatro marcando o cara, e o cara vai e bate sozinho. É brincadeira, brincadeira. Lateral esquerda aí, nossa senhora Mercedes, de Deus me livre, guarde. Troca tudo que é melhor, nossa senhora. Traz gente nova. Nossa, eu sou mais velho, né? Porque esses novos aí, tudo novo, morto em campo. Todos mortos. Ninguém correu nada, ninguém fez nada. Ninguém dividiu nenhuma bola que eu vi. Tudo com pé de anjo, com medo de dividir bola. Valeu, um abraço pra todos aí. Zicão, um abraço pra você também, tá? Pega a Lins, é nóis, tamo junto. Valeu, pessoal, um abraço pra todos aí. Nunca vou falar o nome de todo mundo aí. O Baiocão, Zona Norte. Outra coisa, Marquinhos, ó. Perdemos pra nós mesmos aqui, São José, entendeu? Aqui é a nossa casa, aqui a gente tem que vencer esse jogo. Parece que foi entregue o jogo, pelo visto que eu assisti, minha opinião. Parece que foi entregue, entendeu? Não tinha sangue lá, não tinha sangue. Não tinha sangue de guerreiro lá no campo. Não tinha. Isso aí é verdade. Não tinha sangue de guerreiro pra lutar pela Série A1. Não tinha. Ontem não tinha. Entendeu? Verdade verdadeira. Essa é a minha opinião. Valeu? Abraço pra todos aí. Baiocão, Zona Norte. Isso também, César, você tá falando aí, é pura verdade. Foi contratar no final do campeonato. No final. O cara vai entrosar em uma semana. Uma semana o cara entrosa? Capaz mesmo. Entendeu? Uma semana o cara vai entrosar. Pra chegar e tentar resolver a situação do São José? Nunca, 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 nunca vai entrosar. Em uma semana, duas semanas. Não é verdade? Tamo junto, Baioco. 20 de março de 2024, rapaziada, 8h29 da noite, lida, na lista, 44 itens. Tocar duas vezes e mantenha pressionado para reagir e selecionar mensagens. Boa noite, Marquinhos. Boa noite, César Xavier. Gente boa. E, Aldo, é o seguinte, pegar de Lins aí, vou dar meu palpite, tenho um carinho pela Águia aí, acompanhando de longe, sempre o cultural. Eu vou dar minha opinião. É o seguinte, eu acho que o departamento de futebol aí de São José pecou quando perdeu o capitão Caio César. Quando perdeu ele ali, o departamento pessoal, o Ricardo Costa, o auxiliar técnico, analista de desempenho, pessoal, tudo, pô, tinha que ir no mercado, já contratar um zagueiro no outro dia. Com o perfil do Caio César. Não encaixou o Matheus Abreu, o Léo Bobo, o Lázaro. O Caio César é um zagueiro, mas faz o time jogar. É sintonizado com os laterais, a hora de apoiar, a hora de defender. Perdeu o Caio César, o Ricardo Costa se perdeu. Ele perdeu totalmente. Uma peça que ele perdeu, ele quebrou o quebra-cabeça. Ele não conseguiu encaixar mais o quebra-cabeça. Entendeu? E outra coisa também, um time... Tem que ter uns volantes que saem pro jogo. Diego Mazagão, só marca. Gustavo Nicola, só marca. Você pega o São Paulo aí, ó. Pablo Maia, o Alisson sai. Próprio Noroeste aí, Jonathan Paulista, Matheus Bates sai. Próprio Velo, Matheus Norton, o Gabriel Martinelli, marca e sai pro jogo, chega. Costa no meio, São José não. Diego Mazagão e o Nicola, o Balotelli, dificilmente... encosta nos meios, aí fica difícil, entendeu? Então eu acho que o pessoal gosta muito do Ricardo aí, tudo aí, rei Ricardo, rei não sei o quê, mas falta muita bagagem para ele aí. Do Guilherme
Guilherme Alves aí com a malandragem, com mais experiência, meu. O time. Time do Vela é um time ok, mas bem definido. O zagueiro sabe o que faz, os volantes, laterais, Filipinho toma conta do jogo, no meio de campo. Caio Mancho chegou aí como uma luva, guardou. Então é um time ok, mas bem definido. Bem obediente taticamente. Guilherme Alves é malandro, pô. Bote um treinador aí, ó. Tem vários times aí, primeira divisão Novo Horizontino, primeira divisão do Paulista no Linense, Vila Nova da Série B, quase subiu Vila Nova, o acesso. Então é um cara com bagagem, né? Foi lá e engoliu o Ricardo. Mas beleza, aí tamo junto aí, uma Série D agora aí, nada tá perdido, né? Quer dizer, a 2 já foi, né? Mas primeiro ano aí, ano que vem, vem forte. E a Série D aí, tem algumas mudanças aí pra rever os conceitos aí da... Do São José, abraço aí, PH. Você, mensagem de voz, 1 minuto e 5 segundos, 8:29 da noite, reproduzida, na lista, 44 itens. Tocar duas vezes e mantenha pressionado para reagir e selecionar mensagens. Chorinho do PH rapidinho aí. Ô, Marquinho, eu vou torcer pro Juventus, pro Noroeste, mais pertinho aqui, nós subir, para um time grande aqui em Bauru, aqui pertinho, Juventus Noroeste agora. Outra coisa, ô César, agora eu tô sempre Grêmio Prudente, hein, César? Grêmio Prudente anunciou 4 jogadores lá hoje, hein? Grêmio Prudente anunciou 4 pra fase final da 3 aí. Tô sempre Grêmio Prudente subir pra 2 aí, quem sabe? Beleza? Tamo junto aí. Um abraço. Tem muita novidade aí, hein? Tem muito jogador aqui da região aqui, indo pro São José aí pra Série D, hein? Já tem 2 caras contratados na região aqui, hein? Mas não vou falar nada não pra não tumultuar, né? Um abraço, tamo junto. Boa noite, Marquinho. Boa noite aí, César. É, aqui é o Batista. Você viu? Eu falei que o São José ia perder aqui em casa. Por que, Batista, você falou? Eu falei porque o time estava mal treinado. Depois que nós começamos a elogiar o técnico, pôr ele lá como o melhor do mundo, aconteceu isso. Perdemos 5-6 jogos em seguida. E outra, escalou mal. O Nicolas. É o melhor jogador do time do São José. O Nicolas, viu? Tá escutando? O Nicolas. O técnico do São José. O Nicolas é o melhor jogador do seu time, seu cabeça dura. Você tinha que pôr ele entrar jogando, entendeu? Não, deixou ele na reserva depois no segundo tempo. Pelo amor de Deus, perdemos um jogo em casa fácil de ganhar. O time veio aqui para empatar. Eu vi a entrevista do técnico antes do jogo. Eles vieram aqui para empatar o jogo e nós não soubemos ganhar. Falou, meus amigos da mesa, desculpa o desabafo do Batista aí. Mas a diretoria também e os marronzinhos aí fora, cercaram o estádio. Maior palhaçada aqui, estão falando aí nas outras cidades. Aqui em São José, armaram o circo e nós fizemos o coisa de palhaço. Tá aí. Boa noite. Opa. Boa noite, está aí a rodada de áudios, portanto daqui a pouquinho teremos mais. Hoje será possível atender dessa maneira, porque realmente são muitos, mas claro, aqui a gente quer ouvir todo mundo, até porque vocês são pedra fundamental em nosso trabalho. O Ezequiel Castro, no YouTube, nas entrevistas de ontem ficou claro os problemas internos do clube. Nicolas indiretamente criticando Ricardo Costa e Ricardo criticando abertamente o Nicolas por 2 gols sofridos por, desculpa, falhas dele. Está aí a visão do Ezequiel, também na visão do Ferreira, a visão do Ferreira. Ferreira está participando com a gente, mandou. Para mim, ontem na coletiva, o Ricardo Costa queimou o jogador Nicolas. Na minha opinião, aconteceu alguma coisa entre eles. Está aí a opinião do Ferreira. O corte oficial, Ricardo Costa sacar Nicolas e Nicola. Bizarro. O pessoal tá falando um pouquinho do áudio, é porque a gente tem que deixar um pouquinho mais baixo, porque se subir muito acaba estourando, tá certo? Então a gente pede desculpas mais uma vez, a gente não teve o tempo necessário para resolver esse problema, mas a gente vai estar resolvendo logo, logo, tá certo? O Wanderson Silva, boa noite. Creio que os reforços que vieram não eram o que a comissão técnica esperava. A diretoria colocou o teto financeiro e foi o que deu para trazer. É uma possibilidade também, né, Aldo? Pode ser, Marquinhos. Não vou discordar. Mas também não vou concordar 100%, não. Porque nós tivemos, o São José teve tempo, na realidade, de contratar, né? Tinha vagas abertas, então poderia ter contratado muito antes. E agora poderia fazer somente, na parte final, as substituições de alguns atletas. Mas
falhou-se na, né, nesse momento, né, de não ter preenchido totalmente as vagas aí dos jogadores que necessitavam o elenco do São José. Realmente acabou falhando e muito nesse quesito. O pessoal vai participando bastante com a gente, são muitos comentários, graças a Deus, e quero agradecer, claro, a nossa grande audiência. O pessoal participou com a gente bastante ontem, mais de 10 mil visualizações nas plataformas digitais. A gente quer agradecer imensamente a você, que, claro, eu sempre faço questão de encerrar os programas dizendo que você é e sempre será a melhor parte do nosso trabalho, porque realmente a gente faz o programa, a gente apresenta o Hora do Esporte, a gente também faz a transmissão dos Jogos do São José justamente para você, torcedor, para ser a voz da torcida, para você se sentir representado e, claro, para você ter liberdade, para você ter a oportunidade de resenhar com a gente e, claro, externar a sua opinião. Então, muito obrigado, gratidão imensa. O Johnny Bala, aqui de Rio Claro, acompanhando a transmissão. Sou velhista e eu tinha como certo o acesso do São José. E, portanto, a opinião do Johnny. Obrigado, Johnny. É, o que resta agora é dar os parabéns ao Velo Clube. Se classificou com todos os méritos possíveis. Deu um notável no São José. Então, fica aí. Parabéns para a equipe do Velo Clube. Então, abraço para você, Johnny. Obrigado. Sinta-se sempre convidado a participar aqui com a gente. André Luiz Rosaboni, Nicolas versus Ricardo Costa. O que acontece? Rapaz, a produção está indo atrás porque é estranho. O Norival. Interessante, a equipe desandou após o anúncio da renovação de contrato do Ricardo e seu irmão. O fato gerou desconforto no elenco ou foi só uma coincidência? André, na sua visão, você acha que realmente gerou uma desconfiança nesse elenco logo após esse anúncio? Você acredita que isso aconteceu mesmo? Ou se for fator no vestiário, são outros? Não, eu acho que fator no vestiário são outros. Eu acho que não tem a ver com a renovação nem do Ricardo, nem do Edmar Costa com o São José. Fator... teve alguma coisa? Possivelmente teve sim. Para um time ficar 8 rodadas sem conseguir uma vitória, né? Mas eu creio que pode ter desandado alguma coisa dentro do vestiário. A gente não sabe o quê. Igual a gente estava conversando aqui com o Estevão Neves e com o César Xavier. Nem vamos ficar sabendo. Sim. Né? Provavelmente isso aí deva vir numa resenha de algum ex-jogador aposentado depois que passar pelo São José, que estava aqui nesse grupo. Aí sim, depois de uns anos de aposentado, ele vai dar uma volta na cidade, vai encontrar alguém vai perguntar e ele vai falar. Mas antes disso, Marquinho, não acredito. Não acredito que vá ter nada relacionado a isso aí, mas eu, na minha opinião, tenho certeza que alguma coisa aconteceu sim dentro do vestiário para, infelizmente, o São José não ter êxito nessa parte final da Série A2. A Rogéria Santos também participando com a gente, Fernando da Costa Azevedo, o Edson Tavares falando, boa noite, pancada, não sai da minha cabeça que o barco começou a afundar depois do jogo do Taubaté. E eu acho que foi por dinheiro, tá aí a opinião do Edson Tavares. O Lázaro Góes trouxe algo interessante, ó, uma analogia interessante. Tião Carreiro não falava com o Pardinho, mas quando cantava eram os melhores, assim. E o jogador, pois é, tá aí. É boa essa, né? Ah, sim, e até no futebol tem isso, até no próprio Santos, vendo o histórico Santos 2011, o Léo, lateral esquerdo, não falava com o Edu Dracena, coisa e tal, então dá pra você controlar a situação, porém você tem que ter uma baita gestão de elenco, né? Exatamente. Eduardo Zuculotti, boa noite, saudações velhistas, obrigado Eduardo, um abraço pra você, saudações joseenses pra você, obrigado, sinta-se sempre, você que é torcedor de outras equipes também, quer estar aqui ligado com a gente, pode participar, sinta-se sempre à vontade, tá bom? Antônio Brasileiro, boa noite. O São José precisa do Tarcísio Pugliese. Tá aí na visão do, caraca, do Antônio Brasileiro. Foi longe, hein? Ele foi longe. Mas seria um cara para ser diretor do São José, por exemplo, diretor de futebol? Bom, seria. Acho que seria uma boa oportunidade. É um técnico, né? O Tarcísio é um técnico de futebol, passou pelo São José, inclusive. Na realidade, ele é bem assim, como que eu posso dizer? Bem forte como técnico, né? Me fugiu a palavra, mas ele é bem ríspido, assim, como técnico de futebol. Estive acompanhando ele na passagem dele. Depois daqui, se não me engano, acho que ele foi para o Ituano, ficou um tempo no Ituano. Eu não sei se ele está hoje no mercado, mas eu acho que seria um nome bom, conhecedor do futebol, sim. É que, na realidade, é aquilo que o César estava falando também, Marquinhos. O interessante era pegar um cara que já tem experiência nessa área de gestão, né? De como gerente de futebol, diretor de futebol, justamente pelo conhecimento dele, não só numa área, não só no estado de São Paulo, mas no Brasil todo. Porque quando a gente disputa um campeonato desse, como a Série A2,
por mais que você chegue uma hora que você não consiga contratar um jogador aqui do estado de São Paulo, mas ele tem um contato, que a gente estava falando, na Paraíba, em Minas, no Rio de Janeiro, no Espírito Santo, né? Então, isso é o interessante hoje pro São José. Tá aí, portanto, a alternativa do Tarcísio Pugliese. Abraço, Antônio Brasileiro, obrigado. Jean FSJC, vocês têm alguma informação do valor da folha salarial desse time? Fico curioso para saber o valor, pois a nossa torcida não merece passar pelo que passou ontem. Cara, eu confesso para você que a produção tenta, mas a gente não tem essa informação, a gente pede desculpas, mas realmente a torcida não merece passar o que passou ontem. O Alexandro, boa noite. Na minha opinião, o técnico não serve. Obrigado, Alexandro. Abraço para você. Abraço também ao Ed Moura. Boa noite a todos. Fiquei muito surpreso, muito decepcionado com o São José. Não esperava isso da Águia. Infelizmente, jogaram sem vontade. Wanderson Silva, Nicola e Marzagão, não vejo motivo para dispensarem. Com certeza, o Gustavo Nicola, um volante promissor, Marzagão ali tem a sua experiência, porém, Nicola talvez receba assédio de outros times, né? A gente nunca sabe. Gileno Barbosa, falando do César, falando que o César desmerece os adversários e não entende nada de futebol. Vou até printar esse comentário para mandar pro César depois. Mas enfim, obrigado, Gileno. O Gileno que fala lá da cidade de Presidente Prudente. Prudente que, inclusive, está classificado para o mata-mata da Série 3. Quem sabe sobe, hein? O Alexandre Menezes, quem vocês querem na final do Paulista 2? Eu já vou ser sincero, eu quero o Noroeste e Juventus. Ô Marquinhos, aí eu vou falar bem a verdade pra você, cara. Juventus, eu já vou torcer pro Juventus, lógico. Também porque é um ano incrível pra um clube que tem uma história tão grande quanto o Moleque Travesso, né? Tradicionalíssimo, tradicionalíssimo. E na realidade eu acho que também o Noroeste seria uma boa também, viu? Seria um bom time para subir. Mas, entretanto, todavia, contudo, vou falar bem a verdade para você. Seria interessante se desse, seria interessante Juventus e Santista. Clássico dos imigrantes? Exatamente. Legal, legal. Seria um clássico legal, né? Dois estádios raiz, coisa e tal, né? É. Enfim. O meu palpite é por puro clubismo mesmo, para falar a verdade. Porque o Velo Clube eliminou o São José e a Portuguesa Santista venceu com a Paulista aqui, Martins Pereira. Então, falei por puro clubismo mesmo. Inclusive, eu até quero aproveitar esse momentinho do programa para mandar um grande abraço para a turma do Estação Esportiva. Exatamente, canal Estação Esportiva. Canal que eu tenho o prazer de quase todo domingo estar lá participando com a turma. Fui convidado, estou sempre participando com eles. Então, quero mandar aqui um grande abraço para o meu amigo Douglas Dias, ele que foi o autor desse convite. Grande Douglas Dias, abraço para você, meu irmão. Abraço também para o Chico Correia, manja tudo de futsal, hein? O Josuca Santos, vai estar narrador também, hein? Obrigado, Josuca. Abraço para você e abraço também para o Vandeco, do canal do Vandeco. O homem entende tudo da bola, curiosidades, entende também sobre futsal, sobre basquete também, que me ajuda muito, viu? Até porque na basquete, então, tá sempre me ajudando. Então, Vandeco, abraço para você, pro Josuca, pro Chico, pro Douglas, para toda a galera do canal Estação Esportiva lá de Bauru, canal que terei a primazia, estarei participando aos domingos, a partir das 8h30 da noite, estarei nesse próximo domingo falando sobre essa eliminação da Águia. Abraço para vocês! Então, quero também passar aqui para mais comentários, já mandei um abraço para toda a turma lá de Bauru. Agora, meu celular aqui acabou ficando sem os comentários, mas tudo bem. Essas tecnologias de hoje em dia, às vezes, acabam nos surpreendendo, né? Enfim. Tá, acabou bugando aqui. Então, vamos para as mensagens de texto aqui no WhatsApp. O nosso amigo Laércio de Caçapava, grande Laércio, está sempre ligado com a gente. Ele mandou o print aqui do que o Serafim postou no seu Instagram, em sua rede pessoal. Ele postou o seguinte texto, Matheus Serafim, a gente vai até ler aqui no ar. Ontem se despedimos do Campeonato Paulista da Série A2. Estou com um sentimento amargo, sempre quis ajudar este clube, conquistar seus objetivos. Sou eternamente grato a este clube por tudo que me proporcionou. São José é gigante e logo estará no seu devido lugar. Agora, às vezes, é difícil entender a vontade de Deus, mas eu sou grato por tudo a esta torcida que sempre nos apoiou, independente de qualquer coisa. Deus, eu te agradeço por tudo. Tá aí, portanto, a mensagem do Matheus Serafim no seu Instagram. Tem um gostinho de despedida nessa mensagem, na sua visão, Aldo? Tem um tom de despedida aí, hein? Tem um tom de despedida aí, não sei o que vai acontecer, né? Eles entraram em um momento de folgas aí, de descanso, depois da eliminação, ficar um pouco com a família, dar aquela esfriada na cabeça também para não falar bobeira, mas no meu entender tem um tom de despedida, não sei o quanto, viu Marquinhos, mas que tem. Pois é, o Wagner tá aqui com a gente.
no WhatsApp. Marquinhos, pessoal da Cultural, boa noite. Respeito a revolta e a opinião de todos, mas agora nada presta? Tudo está errado? Existem sim muitos erros a serem corrigidos. Mas por que não reclamaram no início do campeonato ou quando estávamos no auge? Claro que houve o racha do elenco. Agora vejamos. São Bento, super líder, perdeu em casa e saiu. Nada no São Bento presta? O técnico do São Bento não presta? Ferroviária perdeu em casa e saiu. Nada lá presta? O técnico de lá não presta? 15 perdeu em casa e saiu. Nada lá presta, o técnico não presta. O São José perdeu em casa e saiu. Ah, aqui sim, nada presta, o técnico é fraco, não presta, jogadores não prestam, jogadores não têm vergonha na cara, todos são horríveis. Respeito a opinião de todos, mas não estamos exagerando um pouco? Fica a reflexão. Tá aí, uma opinião contrária até do que a gente tem recebido aqui em nossas plataformas digitais, né? Torcedor um pouco mais tranquilo, né? Mais tranquilo. Eu só discordo sobre o negócio do 15, viu? Porque o 15 eu tenho acompanhado, o pessoal tá reclamando desde o começo do campeonato lá, reclamando do Paulo Roberto, que é um treinador ultrapassado, ele com os jogadores sendo mantidos na titularidade, mas sem explicação alguma. Mas sobre o resto, não tive oportunidade de acompanhar, mas o pessoal desceu além em Araraquara, acabei de mandar um abraço pro Marquinhos lá de Araraquara, da Rádio Cultura, um abraço para você, tá aqui ligado com a gente. Mas é uma opinião diferente do que a gente tem visto aqui, hein, Helder? É uma opinião diferente, né? Acho que... Por isso que é bom o torcedor tá com a gente na Cultural, né? No canal Solução José também. Justamente por conta disso, né, Marquinhos? Que é aberto. O torcedor tem que chegar, expor o que ele pensa, expor o seu sentimento. Né? A gente vai dar voz ao torcedor. Essa a função da Cultural, a intenção da Cultural, justamente isso. Eu acredito que não é, na realidade, não é que nada presta. Sim, presta. Alguma coisa presta, sim. Mas, infelizmente... Num momento desse, a gente sabe muito bem que as críticas são maiores, né? Então, fica esse sentimento. E o que mais preocupa é que o São José vai entrar num campeonato muito mais difícil que a Série 2, né? Para que tem que conseguir o acesso, para que o ano que vem não tenha que disputar somente a Série 2 e depois voltar para a Copa Paulista novamente e para tentar, no outro ano, sim, uma novo acesso a Série D do Campeonato Brasileiro, né, Marquinhos? Exatamente. Wesley Rodrigues, boa noite a todos. Verrone, lá em Rio Claro, tirou o pé de uma dividida 2 metros de distância da nossa visão. Não quis comentar, mas ele vem cometendo vários erros e ontem não foi diferente. Se o cara é profissional, precisa no mínimo estar concentrado. Sobre Nicolas e Ricardo, não tem mais clima. Trocaram farpas na coletiva? O que vocês acham? Para a Série D, sou a favor de 1 ou 2 medalhões para mostrar como faz nas decisões. Abraço. Valeu, Wesley Rodrigues. Abraço pra você. Obrigado pelo carinho. Cara, sobre a entrevista do Ricardo com o Nicolas, né, da coletiva com o Nicolas, depois com o Ricardo, eu não vou mentir pra você. Eu fiquei com essa sensação. Eles tentaram dar uma amenizada, mas eu fiquei com esse sentimento também. Até porque o Ricardo deu nome. O jogador que, por exemplo, o Nicolas, que perdeu bola 2 vezes lá em Rio Claro. Então, fica essa impressão, hein, Aldri? Então, Marquinhos, vou falar bem a verdade para você. No meu maior entendimento, em nenhum momento o Nicolas falou do Ricardo. Muito pelo contrário. Ele falou que ele foi para o banco e que ele estava ali respeitando a decisão do treinador. Isso na coletiva. Depois, quando vem o Ricardo, né, infelizmente teve uma pergunta para o Ricardo. Eu acho que o Ricardo deu a entender que o Nicolas tinha falado alguma coisa. Até mesmo ele falou na entrevista, dizendo que, ó, não escutei o que o Nicolas falou, mas, porém, o jogador, assim, então, assim, aí a gente vê que, possivelmente, deve ter acontecido alguma coisa no vestiário, né, aí a gente vê que, possivelmente, não tenha mais clima pro Nicolas ficar. Eu falo pro Nicolas, não porque o Ricardo é mais forte que o Nicolas, muito pelo contrário, eu acho que a instituição São José, SAF, é mais forte que qualquer um, porém, hoje, O Nicolas vai ter um contrato um pouco mais curto, né? Tá por vencer o contrato do Nicolas. Já o Ricardo, o contrato um pouco mais longo. Não que possa acontecer algum tipo de substituição. Mas eu creio que foi mais ou menos isso que aconteceu. Não vou falar que é uma troca de farpa, mas que houve, assim, um entendimento do Ricardo que o Nicolas tinha falado alguma coisa e acabou gerando esse incômodo. Isso teve sim, Marquinhos. Às vezes isso até durante o jogo, por exemplo. Já presenciei várias vezes o Ricardo batendo boca com um jogador. E acontece. Mas isso é normal durante o jogo. Você cobrar o seu jogador daquilo que ele treinou. Sim.
Né? Então pode ser que tenha acontecido isso também, às vezes. Exato, com certeza. Como pode ser que tenha acontecido algo no vestiário? A gente não sabe. Essa informação não chega pra gente. Então, exatamente, Marquinhos. Você foi perfeito. Difícil, né? Então, pode ser N coisas, né? Como diriam. André, boa noite. Vocês perceberam ontem que o Caio Mancha comemorou o gol meio receoso? Vocês acham que será do São José na Série D? Olha, foi aquilo que eu tinha que te falado, cara. Ele ficou meio comedido, assim, na comemoração. Ficou um pouco mais... gol, mas nada muito uau para um time que estava classificado. Então, tem toda a explicação também, né, que o César trouxe, até você trouxe também, né, que foi por conta do pessoal ter chamado ele de mercenário, coisa e tal. Pode ser que seja, mas se viesse para a Série D, seria sim um bom reforço. Leandro, boa noite. O time do São José não sabe pôr bola no chão. Acompanhei todos os jogos e vi os jogadores quando pressionados só lançamentos. Parecia com medo ou falta de qualidade de pôr bola no chão. Pois é, e eu acredito que é precipitação. Até porque, para um time técnico, tem que ser a melhor em lançamento do que em bola no chão. Teoricamente, é mais fácil a bola no chão. Até porque você fazer um lançamento preciso, né? Então, na minha visão, foi desespero. Ontem foi desespero total, hein, Aldo? Ah, ontem foi. Infelizmente, acho que o São José voltou com a derrota por um gol de diferença, mas isso mexeu muito com os jogadores, né? E a gente via dentro de campo, a gente não via aquela gana, aquela vontade, aquela garra. Infelizmente, a gente não via isso dentro de campo. Não transpareceu isso, pelo menos, para a torcida. E acaba acontecendo isso, né? Hoje a gente vai tentar, de alguma maneira, tapar a ferida, né? Que vai durar um certo tempo. Até, consequentemente, chegar o brasileiro, a estreia do brasileiro Série D. Realmente. Vamos lá que tem mais outro que o torcedor acompanha. O Edson Tavares, nossa, que coisa horrível. O treino do Real Madrid aberto para o repórter. Pois é, né? Aquilo, eu até estava conversando, você estava do meu lado, né, Aldrin? Eu estava conversando com o Paulo Ricardo, por exemplo, né, ontem. E a gente até destacou isso, até falei isso em São Bento, coisa e tal. E claro, isso não falo ao fiscal e assim, uma crítica à Federação Paulista. Repórter de rádio parece estar cometendo um crime, cara. Marquinhos, interessante ontem, né? O Paulo Ricardo trazer a notícia em loco, né? Ele tentando falar com os jogadores do São José. Sim, e fora das câmeras, no túnel. Exatamente, cara. E parecia que ele estava cometendo um crime, não deixaram ele chegar próximo aos jogadores, né? Não deixaram ele querer entrevistar. O jogador querer falar ou não é outra coisa, mas ele teria que estar ali, aonde teria que estar. Não deixaram ele ficar, onde poderia ficar, não deixaram, foram arrastando ele cada vez mais para fora. Infelizmente, acontecer isso com a imprensa hoje em 2024. Espero que várias coisas mudem no São José, espero que a SAF também, com isso, aprenda algumas coisas. Outra coisa interessante também pontuar, sendo que até o Oscar foi até a Cultural lá, né? Sim, falar sobre a multa que o São José tomou, né, Marquinhos? Exatamente, foi trazer uma informação importante, inclusive. O André continua participando, o Alexandre Menezes falando sobre o Noroeste, que tinha um ótimo desempenho, mas não vinha o resultado, concordo. Analisando os jogos do Noroeste, realmente o time que jogava bem, mas o resultado não vinha. Deu até uma alfinetada no Marília, falando que é o menor da 014, que o 15 de Jaú é maior do que o MAC. Obrigado, Alexandre. A Justi Mônica, comemorando a vitória do Velo Clube. Ela falou, sou São Paulino, estou muito feliz pelo Velo. Vamos, Velo E.O., se Deus quiser, o Velão vai subir. Aí a opinião da Justi Mônica. Obrigado, Mônica. Sinta-se convidado a estar participando sempre com a gente. Obrigado pela participação. Mais uma vez, parabéns à equipe do Velo Clube, conseguiu com todos os méritos a classificação. Tá? Não tem como falar, mas o São José é isso, aquilo. Mas o Velo Clube fez por onde? O Mário Lucas, lembrando que o Renato Santiago é político, se for para ser assim, coloca o Robertinho outra vez como diretor. Renato Santiago, na minha opinião, não está preparado para essa função ainda. Realmente, né? Até porque você fazer um acúmulo de função é complicado. O Matheus Ribeiro, sem perspectiva nenhuma para a Série D. Alguma coisa aconteceu no vestiário. O Alexandre Menezes falando para torcer para o Novo Horizontino ganhar do Palmeiras. O corte oficial pode parecer loucura, mas ouso dizer que a SAF não queria que o time subisse pelo planejamento. Pois é, nas metas lá na prestação de contas, a meta era apenas classificar, né? Enfim,
Flávio Santos, Renato Santiago faz parte da categoria de base do Peneirão que esteve na cidade. Verdade, Flavinho, exatamente. Flavinho da Van, grande abraço para o Flavinho. Eduardo Alves da Rosa, a única coisa certa é que a torcida foi enganada com esse time ridículo. Todo dia perdendo e falando, vai acertar, mais um vexame no Martins Pereira. Me peguei chorando. Ele fala, correto, está faltando competência. Cada um na sua função. Diretor, técnico, SAF, cada um respondendo por seu trabalho. Opa, acabei apertando aqui. Seu trabalho é um cara que conheça para comprar jogadores corretos, se não, não sai do nada. O Pierre Machado, Ricardo Costa tem que ir embora. Já deu. Tá aí a opinião do Pierre Machado. Cláudio Sonewend, diretoria sem experiência, renovou o contrato técnico, agora tem de pagar multa para demitir. O Marius Luca falando que treino aberto não é coisa de time profissional. Eu discordo, Mário, até porque muitos times profissionais, até do âmbito nacional, fazem o treino aberto mais para cima de descontração. Mas eu respeito sua opinião. O André falando que apareceu treta do Ariel com o tanque. Rapaz, não tenho essa informação, confesso, para você. Mas abraço para você. Obrigado, André. Qualquer informação que você tiver, você pode passar para a gente que a gente vai apurar. O Mike, nosso amigo Mike, lá da Mancha. Grande Mike, abraço para você, irmão. Saudades de você, inclusive. Faz tempo que a gente não se encontra, hein? Correria. Mas ele mandou, este elenco envergonhou a cidade. Tá aí a opinião do Mike. Valeu, Mike, pela opinião. Matheus Ribeiro, tá tudo certo. Manda embora essas cabeças de barco. Valeu, Matheus. Obrigado. Antônio Brasileiro, nunca vi um goleiro fazer a barreira contrária e ainda dar o canto para o batedor ficando atrás da barreira. E o Kleber Almeida, torcedor do Velo, falando que São José tomou 3 pauladas do Velo e continua com a soberba. O Velo deu um baile em vocês. Cara, não sei se você está se referindo ao programa ou à torcida. Claro, por parte de alguns torcedores, às vezes, o torcedor deve ter tido uma opinião diferente, coisa e tal. Mas aqui no programa, eu não só falando por mim, mas analisando tudo que a gente comentou hoje, teve uma coisa que a gente não teve aqui, foi soberba. Em momento algum. Até porque a gente sempre falou do Velo Clube. O Velo Clube é um time tático, é um time perigoso, e a gente está aqui falando, tanto é que eu vou concordar nessa visão. Muito bem treinado. Sim, muito bem treinado. Né? E o Velo deu um baile no São José. Ele deve estar vendo outro programa aqui. Não é possível. Mas, enfim, abraço para você, Cleber. Sinta-se à vontade para acompanhar a gente. Você vai ver que aqui não tem soberba nenhuma. Muito pelo contrário, aqui a gente dá é a voz ao torcedor. Minha gente é realista também. São José realmente não foi bem. E o Iago Miguel. Impressionante como o time sempre pipoca em momentos grandes e decisivos. Fui no estádio e vi um time morto. Tá aí a opinião do Iago Miguel. E aqui o David de Melo Monteiro, nosso amigo gordinho da Mancha. Boa noite, amigos. Marquinhos, Esteban Neves a todos. Dia triste, ontem e hoje. Eu amo o São José Esporte Clube. Vamos lutar na Série D. Tá aí a opinião do nosso amigo gordinho da Mancha. Aldrei, vamos ouvir mais o torcedor? Manda. Vamos ouvir mais o torcedor. Tem mais rodada de áudio aqui. Nosso amigo Luizão também mandou áudio. A gente vai montar uma rodada de áudio para você ouvir e, claro, fazer parte desta resenha. Vamos lá? Começando mais um Fala, Torcedor. Boa noite, Cultural, Flavinho da Van, motorista da Mancha. É, uma vergonha aconteceu ontem, né? Uma vergonha. Perdi 2-1 lá e perdi 2-1 aqui, foi uma vergonha, né? E também a gente também passar o que a gente passamos lá em Rio Claro, né? Eu hostilizado pela torcida, não poder entrar no estádio, a culpa foi dele, não foi nossa, né? Mas tá bom. E vamos, o São José entrar pra dentro da casinha, resolver os problemas dentro da casinha, trancadinho, e sair pra executar agora a Série D, né? Um abraço a todos aí. Ô, Estevão, essa história que você está contando aí agora é verídica. O problema foi na hora do intervalo. Tudo correu na hora do intervalo. Ele não voltou, né? Ele não voltou do intervalo para o jogo. Eu estava lá no vestiário e vi. O Flavinho aqui da... Flavinho da Van. Eu tinha descido lá com... Tinha descido lá na hora do intervalo e estava aquela confusão, cara. Bateção de boca com o empresário, com o diretor, né? O empresário do jogador queria que o jogador jogasse, e ele falou que não ia pôr o jogador para jogar. E quem mandava era ele, tal, tal, e o diretor colocou o cara para jogar. O cara vai jogar, sim, você entendeu? E ele não voltou. O Ricardo Costa não voltou, realmente. O São José ganhou o jogo, mas ele não voltou. No intervalo programado, ele não voltou. Dali mesmo ele já foi embora, você entendeu? E eu estava lá e realmente presenciei isso aí. Que até falei pra vocês aí, né, e também, né, fazer o quê? Perdeu o vestiário também, né?
perto do vestiário, perto da cabeça, né? Oi, pessoal, tudo bem? Boa noite ao pessoal do Esporte Emoção. Estive no campo ontem, né? E assisti o São José. Enfim, a gente começou esse campeonato aí numa fase de sorte, né? A gente ganhava naquele 1-0, muito em cima da nossa defesa, né? Com o Caio César ali, aquela defesa firme. E de repente saiu um golzinho pro São José. E a partir do jogo com o Taubaté, a vaca começou a deitar. E realmente, na minha visão aí, tem que trocar no mínimo aí a metade desse elenco, né? Agora eu não sei o porquê, veio o zagueiro do Suzano, o rapaz não entrou em campo. Tava vendo o cara treinando lá, só o porte físico dele é diferente. Zagueirada ruim, e não sei por que tremeu. Até eu gostaria de uma pergunta para vocês. Vocês já andaram falando um pouco disso, mas queria que fosse mais frisado. Essa perda de mão de vestiário, vocês têm alguma informação a respeito disso aí, pessoal? Muito obrigado aí, um forte abraço a todos. Só um chorinho, pessoal. Devido a esse material humano aí que a gente tinha, eu creio assim que até que a gente foi bem demais, né? A gente ter conseguido aqueles pontos no começo do campeonato, naquela empolgação, que tá ganhando. Mas o time nosso aí, eu assisti muitos e muitos jogos aí. Muitas vezes, vários times que vieram aqui jogou muito mais bola do que a gente ainda ganhou. Ontem, o time do Velo não tinha nem comparação com o São José. Olha o 10 dos caras. O Mancha lá na frente, aquele menino, aquele lateral esquerdo, aquilo ali é um menino ímpar. Não tem lateral daquele jeito jogando por aí, não. Zagueirada entrando, as trocas do time, um time bem formado, tá, enfim, até de porte físico mesmo, sabe? Enfim, agradecer aí, graças a Deus, né? A gente continuou aí, a gente vai continuar aí na segunda divisão, mas pra Série D é só time pedreira que a gente vai pegar. E detalhe, para se cair tem que ser campeão de Copa Paulista de novo, né? Olá, Estevão Neves, boa noite, um grande abraço. Olá, Marquinho, pessoal todo da bancada, um grande abraço. Antônio Carlos, Suzano, Tony. É uma tristeza, né? Ver o São José ser eliminado assim é uma tristeza, né? Bom, antes que eu me esqueça aqui, o áudio do YouTube está muito baixo, viu? O áudio da transmissão aí no YouTube está muito baixo. Mas só fazendo uma colocação, Estevão Neves, Marquinho. Já tem jogadores para a Série D, né? Contratado para a Série D, né? Eu vi um comentário aí, né? Algumas emissoras falando, ou até mesmo vocês, parece aí, que já tinha até jogador aí contratado aí para a Série D do campeonato, né? Então, isso mostra que alguns jogadores do elenco agora atual, né? Que estavam jogando, né, vão praticamente, vão embora, né? Então, isso aí não podia ter vazado. Isso aí, a diretoria tinha que ficar em, entendeu? Guardadinho na gaveta dela lá, né? Tirar o contrato para fora para os caras assinar só na hora que já acabar esse campeonato, né? Entendeu? Aí, pô, deixar vazar, pô, deixar... Foram deixar aí o jogador Zada tudo a par da situação, né? Que estão no atual elenco, né? Disputando a Série A2. Deu nisso, entendeu? Corpo mole na final. Nós não vamos disputar a Série A1 pelo São José. Nós não vamos ficar para o brasileiro, entendeu? Então, tanto faz como tanto fez. Foi isso que aconteceu, rapaziada. Foi isso que aconteceu, entendeu? Nós somos macaco velho já no esporte, vocês são macaco velho no esporte, entendeu? Manja muito, sabe tudo, entendeu? Sabe como funciona aí por trás dos bastidores aí, entendeu? Por trás das cortinas. Então é isso que aconteceu. Jogador zado fez corpo mole, não tem jeito. Quem sofre é a torcida, né? Que vai no estádio, né? Paga ingresso caro, né? Pra ver, lota o estádio, entendeu? Aí foi quase 5 mil torcedores com chuva e tudo, entendeu? Então, isso aí foi... foi,
foi uma decepção, né? Então, serve de alerta para a torcida e serve de alerta para a diretoria também do São José, né? E a nova administração aí, né? Do Oscar, né? Entendeu? Fazer as coisas bem feitas, fazer as coisas certinho, entendeu? Para não decepcionar a torcida, entendeu? E agora, como é que fica? Mais um ano aí, entendeu? Nessa maldita A2, né? Porque o São José não é time de A2, né? De A3, de A10, entendeu? O São José é time de A1. O São José é time de brasileiro da Série A, entendeu? Então não adianta. Tem torcida, né? 10, 12, 15, 20 mil pessoas aí no estádio, tranquilo, né? Então é isso, entendeu? Desculpa o desabafo aí, entendeu? Tomar tempo de vocês aí também, né? Esticar um pouco, mas é isso, né? Então é... Vamos torcer, né? A gente ama o São José, vamos torcer, entendeu? Eu já estava até programando já para ir agora nessa reta final do campeonato, né? Que minha vida aqui é corrida, Suzano, entendeu? Né? Eu fico muito preso aqui num parque que eu tomo conta, né? Então é... É isso, né? Vamos torcer. Que o São José saia bem agora nessa Série D do campeonato e que vá bem o ano que vem na A2 e que saia dessa maldita A2. Grande abraço, fique com Deus todo mundo aí. Excelente programa, estamos acompanhando aqui. Mas só ratificando aí, o som está muito baixo no YouTube, viu? Grande abraço, fique com Deus. Excelente programa. É, Carlos Eduardo, torcedor fanático da Águia do Vale. E triste com a desclassificação, porque seria molezinha agora ser classificado, pegar o Juventus. Mas, eu falei ontem, repito aí, sendo chato, né? Vou pensar na repetição, né? Mas o São José contratou muito mal. Pode ver, o Noroeste trouxe cara para decidir na mata-mata. Você vê um Velo, o Noroeste não, perdão, o Velo Clube. Você vê um Velo Clube com camisa 10, que o São José nem próximo passou, que é o Filipinho. Vê o zagueiro que eles trouxeram, o Goiano, muito bom zagueiro. E o que o São José trouxe, não sei por que trouxe, o Zé Leandro. Trouxe para a Série D, mas a gente estava no mata-mata. Então, assim, está faltando ter alguém que saiba contratar no São José. Chorinho, pode ver aí, por exemplo, Carlos Alberto não entrou em nenhum jogo quase, não foi titular, Zé Leandro nem jogou. Assim, sendo bem sincero, a gente não tem um olheiro para contratar. Por exemplo, Max do Sampaio Correia do Rio de Janeiro. Deve ganhar uma miséria lá. Muito bom jogador. Se você perguntar para o diretor de São José, não sabe nem quem é. E a gente foi desclassificado, para mim, na falta de contratação, principalmente no mata-mata, né? A gente já devia ter contratado um camisa 10, um centroavante e um ponta que sabe fazer gol. A gente não soube contratar esses caras. Triste pra caramba, cara. Eu concordo. O ano passado o São José contratou melhor. Faltou alguma coisa, mas contratou melhor que a 2. A 2, a gente subiu de divisão, de patamar, e o time não subiu de patamar. São Zé tinha um monte de jogador que podia ter contratado, entendeu? E não soube contratar. Como que pode? Filipinho tá no Velo Clube, Carlão no Noroeste. Esses dois atacantes de Juventus, muito bom jogador, entendeu? E o São Zé nada, trouxe os mesmos, ficou com os mesmos da Série 2, da Série 3. Muito mal a direção para contratar. No mata-mata, então, tinha que ter trago quatro caras para pegar a camisa e jogar. Essa é a verdade. Precisava de um zagueiro, porque machucou o Caio César. Precisava de um camisa 10, um ponta e um centroavante. Boa noite, amigos da Cultural. Estou chegando agora, que eu estava na missa aqui da Semana Santa, né? Quinta-feira Santa. Pessoal, ontem eu encontrei com o Léo Benfica no finalzinho do jogo. Eu até falei para ele, Léo, fazia muito tempo que eu não saía tão triste aqui do Martins Pereira. Eu confesso que ontem, amigos, não tenho vergonha de nenhuma de dizer. Saí com as lágrimas nos olhos ontem, depois do resultado. Porque aquilo que eu falo, perder ou ganhar faz parte do jogo, mas... Cara, a gente achou um jogo, a gente achou um gol. São José não jogou absolutamente nada e a gente tem que tocar o dedo na ferida. Futebol não tem justiça, mas vamos ser sinceros. Se São José tivesse se classificado ontem com a bola que jogou, teria sido injusto com o Velo Clube. Fiquei muito chateado mesmo, muito triste. Mas agora é hora de sacudir a poeira e vamos ter fé aí. É o que nos resta. Porque, como eu disse, no dia que... Acho que estava o Aldrin, estava o Marquinhos, um dia depois do jogo do Taubaté. Falei, gente, parece que o Taubaté
decifrou como São José joga e não tinha outro esquema de jogo. E aí, daí então, o time empacou. Lamentável. Te peguei chorando no Martins Pereira, em especial eu, ontem. Botafogo, Botafogo, campeão desde 1910. Eu não sei nem se é 1910, mano. Sei que lá no Botafogo não teve essas conversas, né? É certo que não quer ser campeão. É certo que, primeiro nós vamos fazer o CT. Vamos fazer o CT primeiro. Não pagaram o bicho, não pagaram o bicho. Fulano brigou com o Ciclano. Não, os caras perderam mesmo, velho. Os caras amarelaram mesmo. Você entendeu? E outra, quem foi infeliz que teve a ideia de fazer aquela camisa amarela que começaram a vender lá em Taubaté? Dali pra frente amarelou. Acabou, foi isso. Tá chato pra caramba já. É 20 mil motivos. Amarelou. A águia amarelou. Acabou. Ação do torcedor. Marquinhos. Opa, vai lá, Estevão. Tem um último áudio. Opa. Inclusive, eu conheci o Fernando pessoalmente. Ele sempre participa com a gente. Fernando Simões. Fernando, deixa eu ver aqui. Já vou, inclusive, preparar o áudio dele aqui. Ele encontrou comigo na frente da padaria Estrela. Legal. E aí, falando muito antes do jogo, né? Na expectativa muito grande que o São José pudesse passar. E aí, depois, já de madrugada, ele mandou uma mensagem, né? Para mim e também para o Léo Benfica, o Fernando Rosa. Fernando Rosa. E aí, ele fala muitas verdades nesse áudio dele, viu? Vamos colocar? Vamos colocar? Fala, Fernando. Bom dia, Estevão Neves. Bom dia, Léo Benfica. Aproveitando, fazendo um áudio, mandando para vocês dois, que são as duas pessoas que sempre eu falo sobre o São José e são as duas pessoas que conhecem o São José como ninguém. Ontem estava trabalhando, né? Então, não consegui assistir o jogo. Mas depois assisti o jogo, vi a entrevista do Ricardo Costa, vi a entrevista do Nicolas, né? E o comentário de vocês também pós-jogo, né? E eu vou falar para vocês aqui a minha opinião, tá? Jogador de futebol é muito complicado se o treinador não tem o grupo na mão. E com certeza absoluta, agora que já passou, a gente pode falar, né? Porque a gente sempre acredita como torcedor, o São José vai ganhar, vai classificar tudo. A gente como torcedor, a gente sempre vê no lado positivo, né? E aqui, como eu moro próximo do estádio, sempre que eu saio para trabalhar, eu pego o fretado aqui, até ontem encontrei o Estevão, eu saio para pegar o fretado, eu passo em frente pro portão do estádio. E sempre eu vejo os caras chegando, os jogadores, beleza, bom dia, boa tarde, papo, sempre trocando ideia e tal. E um dia antes que os caras chegaram na concentração, um dia antes, era 2 horas da tarde, encontrei o Verrone. Falei, meu lateral, o que está acontecendo? Cara, você vê o semblante do cara assustado, sabe? Eu acho que pesou um pouco para alguns jogadores, os jogadores mais novos, sabe? Não gostei da entrevista ontem do Ricardo Costa falando que ele tirou o Nicolas, porque os dois gols lá foi culpa do Nicolas, que ele perdeu a bola, jogando na culpa no jogador. E o verdadeiro treinador, ele tira do melhor do jogador e faz o time de acordo com a característica do seu jogador. E infelizmente, o Ricardo Costa tem seus méritos pelos acessos da Bezinha, da A3, tudo, né? Da Série D, mas olha, eu acho que ele não fica no São José, independente se renovou o contrato ele é assinado, tem as cláusulas, tudo, com certeza acho que ele não fica, a pressão vai ser grande, não pode um time perder 8 partidas sem ganhar, você jogar com o mesmo time 3 vezes e não ganhar nenhum jogo, absurdo, onde o time que ele escalou, é um absurdo, o campo molhado, o Nicolas é um cara que chuta a bola, você tem que preparar pro cara bater, né? Deixar o Nicolas no banco, independente se o Nicolas veio mal, ele coloca um menino de 21 anos que veio, nunca vestiu a camisa do São José, jogou aonde o moleque, sabe? Meio campo, nossa, meu Deus do céu, o que aconteceu com o Léo Gobo? Ontem ele não jogou, mas tudo bem, mas por que aconteceu com ele? Ele do lado do Caio César era um, Caio César saiu, parece que acabou o time. E o time, certeza, o time estava rachado, tem muita coisa podre que aconteceu ali dentro, e o Ricardo Costa, ele não estava com o elenco na mão. No começo do campeonato, ele estava revezando os jogadores, então estava agradando todo mundo.
Agora, a partir do momento que é para ele chamar a responsa para ele, ó, vai jogar A, B, C, assim, assim, assado, e jogador, mas pode ter certeza, os bolinhos ali ficavam ali. Pô, cara, do mesmo jeito que a gente, torcedor, né, que mancada, chama o cara de burro, você acha que o treino, o jogador sabe quem são os melhores para jogar. O jogador que tá ali no dia a dia, ele sabe, pô, esse aqui tem que jogar, pô, o cara tirou o Nicolas do jogo. Sabe, porra, velho. Então, olha, Ricardo Costa, o Bruno, cara, o Bruno, filho do... Até desculpa o áudio longo aqui, o filho do senhor Oscar, o Bruno é um cara que vivenciou a bola. O Bruno jogou. O Bruno sabe como é que funciona. E tenho certeza absoluta. Não é comum ficar todo esse tempo sem ganhar. Perdemos de subir para nós mesmos, viu? Porque, sério, 1-2, tudo nivelado, mas o cara não tem vontade. Não tem gana. Pô, perder é do jogo, mas jogar desse jeito. Olha, vergonhoso. Vergonhoso, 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 sabe? A torcida de São José não merece. Espero que o senhor Oscar e a diretoria tomem atitudes drásticas, né? Comece do zero, meu. Começa do zero. Esses caras não têm condições de ficar, não. Entendeu? Gostei muito do Nicolas, do que ele falou na entrevista coletiva. Independente se... Mas pelo menos ele foi lá, foi, pelo que eu ouvi relato de torcedor, ele foi na beira pedir desculpa pro torcedor. É o mínimo que o jogador tem que fazer. Agora tem cara aqui que, pelo amor de Deus, não merece nem tanto que... Encontrei esses dias também o auxiliar técnico, né? O França. Daí eu peguei e falei, pô, o que aconteceu, cara? Pô, vocês... O Madruga, cara. O Madruga era um excelente meia. Por que o Madruga não ficou? Eu falei assim, ah, o Madruga é bom jogador e tudo. Cheguei a jogar com ele. Só que o Madruga, o problema do Madruga, ele não é de grupo. Pô, meu, eu quero o cara que resolve lá dentro. Que entrega lá dentro. Vai ficar com o Denner, que é bonzinho? Vai ficar com o Denis, que é bonzinho? Ah, pelo amor de Deus, futebol dentro das quatro linhas. Então, a partir do momento que os caras têm essa, o cara não é bom de grupo, meu, não é bom de grupo, chama no canto, chama na chincha, sabe? Desculpa o áudio longo aí, revoltadíssimo hoje, viu? Revoltadíssimo mesmo, hein? Chateado pra caramba. Pô, perdemos pra nós mesmo. Fazer o quê? Um grande abraço, Estevam. Um grande abraço, Léo Benfica. E vamos que vamos aí. Vamos esperar agora como é que vai ficar aí. E sério mesmo, ó. Ricardo Costa, pra mim, não dá mais não, tá? Valeu, gente. Um ótimo dia. Valeu. Valeu, né? Um abraço para o nosso amigo Fernando. Obrigado, viu, Fernando? Tamo pela junto. Participação. Aqui o torcedor tem voz. Olha, hoje, quantos áudios, hein, Marquinhos? Impressionante. Milhares, hein? Né, Estevam? Milhares. É que assim, hoje, Estevam, na verdade, eu até estava conversando com você, né? Hoje em si, o que tem que prevalecer não é nem a nossa opinião. É a do torcedor. Exato, exato. O torcedor tem que se externar o que está sentindo, o torcedor tem que participar. E aqui na Cultural a gente dá voz. E graças a Deus sendo recompensado, né, Estevam? Teve uma mensagem que chegou aqui no Zap, mandaram um abraço pro Rodolfo. Tem a rivalidade, tudo, né? Mas ele até deixou de lado a rivalidade para trazer uma informação interessante. Opa! Tá dizendo que teve aí na venda de ingressos aí do jogo lá de Taubaté, né? Para quem... Foi, lembra que teve a venda de ingressos aqui nas bilheterias do Martins Pereira. Sim. E quem ficou no comando lá da venda de ingressos eram pessoas de Taubaté. E segundo ele, ele teve aí, presenciou aí confusões, né? Tô surpreso de ouvir isso, viu, Rodolfo? Jogadores durante o treino de São José. Impressionante, ó. Nossa. Tá acontecendo isso. Se aconteceu, né? É um dos motivos também que a gente está falando, o pessoal, o torcedor está falando, como é que está o elenco, unido, desunido, coisa e tal. Aí, quando tem confusão em treino, né? Sobra, viu, Aldo? Aí a luzinha começa a acender, exato. Já não é de hoje. Então, assim, aí vai externar justamente tudo aquilo que a gente está escutando do torcedor, mandar áudio, mandar mensagem de texto. Infelizmente, né? É o que a gente falou, né, Estevam? A Cultural, ela não vai colocar um achismo. A Cultural vai atrás em busca da verdade, é o jornalismo sério, né? Então, o que realmente aconteceu com esse grupo de jogadores, a gente não vai saber agora ou não vai nem ficar sabendo. Mas, eu estava até brincando com o Marquinhos. Opa. Quando um jogador passar por aqui, dessa época, se aposentar,
a encontrar com alguém lá no Sonda. Sim, sim, vamos perguntar. Ah, vamos perguntar e com certeza ele vai falar. Mas já aposentou, não vai estar jogando mais, né? É. Aí vai ser resenha, hein, Estevam? Vai ter resenha. Mas, olha, a gente está finalizando o programa, né? E finalizando também o assunto da A2, porque agora só ano que vem, o nosso amigo Tony de Suzano falou em relação a contratações aqui, pelo menos aqui na Cultural, a gente não falou, viu, ô Tony? Na verdade é o seguinte, tanto que não tem ninguém contratado, que não foi anunciado nenhum jogador. É? Lógico que tem todas as especulações, jogador que está palavrado, mas você pode ter certeza. Aqui na Cultural não saiu isso, se o São José já tem jogador contratado, não tem. Não acredito que tenha essa informação passada para os jogadores. Olha, ô fulano, você que joga aí com a 10, eu já estou contratando o outro 10, viu? Tá, não acredito nisso, não. Mesmo porque alguns jogadores tinham contrato até depois aí do término da 2, né? Então não tem como. Logicamente que depois dos resultados, agora a gente está tendo aí as opiniões, comentários dos torcedores, para que muitos jogadores, né, tenham a saída decretada do elenco. Um jogador já foi, outro, há especulação que vai sair também. Mas vamos fazer o balanço, gente. Fazer um balanço rápido, olha. Sim. O São José, no ano passado, ele estava lá na A3, né? E se a gente fizer um pouco do histórico, né? Há 4 anos atrás, a gente estava numa Bzinha. Então, até que foi rápido, né? Para o São José chegar na A2. Não ficou tanto tempo lá na A3. Ele fez a A3 2021, 2022, 2023. No terceiro ano, ele já conseguiu o acesso para a A2. E é difícil acontecer isso que a gente estava tanto querendo. O time sair de uma A3, chegar numa A2 e já também conseguiu o acesso. Lógico que tem aí times que já conseguiram isso, isso está na história. E a gente queria muito isso. Mas olha, falar para você, não é fácil a dois. É muito difícil. E a gente tem que dar graça a Deus que São José não ficou lutando lá para sair da zona de rebaixamento, não fez uma campanha assim, por exemplo, como o Taubaté, com todo o respeito. Mas campanha, falando em campanha, até que São José foi bem. Poderia ser melhor? Poderia. Porém, é o segundo ano da SAF, também vai ter muitas lições, aprendizado. E tem aí logo à frente, né? Legal que agora a gente sempre tem o São José com calendário o ano todo. Muitas vezes acabava um campeonato agora, abril, até março, né? E já acabava, não tinha mais futebol. São José agora vai prosseguir, Aldo. Isso é o interessante. Nossa, né? Muito. Isso é bom, não só para a gente, mas também para o torcedor. Lógico. Também para a instituição, né? Sim. Aparecer num cenário nacional, fazer com que volte os anos do São José disputando o Campeonato Brasileiro de Série D, Série C, quem sabe Série B e por aí por em diante. Trazer com que a região volte a circular no cenário nacional. A gente fala muito somente do São José, mas se a nossa região, uma vez até o Oscar falou isso, se a região tiver mais times que possam estar no ambiente nacional, isso é bom para a região. Vai ter muita gente querendo jogar no Vale do Paraíba, trazer jogador, empresário. Então isso é interessante, por isso que a gente tem que hoje deixar um pouco essa ferida, né, cicatrizando, mas começar já a contar que daqui para frente a gente tem um outro campeonato que também vai ser difícil, que é o Brasileiro da Série D. E com certeza o que o São José e a SAF quer é o acesso para aí sim a gente falar assim, agora regularmente estamos de novo no cenário nacional, né? Sim, verdade. Legal. Marquinhos, fechou todos os áudios, comentários, podemos finalizar? Teve uma visão para o YouTube para a gente encerrar com todo mundo, até porque tem uma pergunta para a gente encerrar com chave de ouro. Mas antes tem aqui a participação do torcedor, o Pedro Roque. Boa noite a todos da equipe e a dos torcedores do São José. Não sei se estou bravo ou triste, mas estaremos lá na Série D apoiando o São José e a Águia do Vale em busca do acesso à Série C. Agora está começando a aparecer as coisas erradas do São José. Eu sabia que tinha acontecido algo dentro do clube sobre briga, confusão, vestiário e etc. Wellington Oliveira, reformulação total no elenco. Quem sabe até de treinador também, segue o jogo.
O Pierre Machado, Ricardo Costa não consegue colocar os jogadores na sua mão. Triste, todos os jogadores são divididos. Vergonha, 5 derrotas, o técnico já era, fora Ricardo Costa. Ele pedindo aqui, falando, Oscar, a gente que é sócio paga para ver os jogos. Tira esse Ricardo Costa, jogadores muito ruins. O Corto falando que o Ricardo perdeu a mão porque deu a faixa de capitão para o João Gabriel. E ele fala aqui, ó, a saída do tanque foi estranha. A fonte está aí e ele termina. A pergunta novamente, até onde vai o respaldo do Ricardo Costa? Olha, os próximos dias vai responder. Os próximos dias. A gente tem aí, para o início da campanha de São José no Brasileirão da Série D, exatamente 30 dias. 30 dias para formar um elenco, quem será o treinador, se prossegue o Ricardo Costa, tem muita coisa para acontecer. Logicamente que não pode demorar, né? Vai passar esses dias aí, informação que a gente recebeu aqui da SAF, que o planejamento continua, que vai formar aí o elenco, né, para a disputa do brasileiro, e já na semana que vem já vai começar a ter as primeiras informações em relação ao elenco aí para a disputa do Brasileirão da Série D. São essas informações que a gente já recebeu aqui, Marquinhos e Aldo. Muito bem, está aí, portanto, o anúncio, né, da chegada das informações, né, nas próximas semanas, que serão muito decisivas. E é claro, São José não pode demorar, até porque quando demorou para fazer algo, aconteceu o que aconteceu nessa Série 2, que foi bem visível. Estevam, vamos descansar, Aldri? Vamos. Você vê que deu um jeito de falar com os dois ao mesmo tempo, né? É sensacional, para não rachar o elenco, tô brincando. Estevam Neves, quero agradecer a você por ter vindo aqui participado, hein, Estevam? Opa, tamo junto, Marquinhos. Não pegou o povo sorrindo ontem, mas pegou a gente aqui sorrindo com sua presença. É, mas chorando, povo chorando. E... acho que é verdade. Enfim, acontece. Tem dias bom? Melhores virão. Dias melhores virão. A gente espera, então, amigão, uma excelente Páscoa para você, abençoado para toda a sua família. Aldri Martins também, uma excelente Páscoa para você e para toda a sua família, meu irmão. Obrigado, Marcos Campos. Foi um prazer enorme dividir a bancada hoje com o amigão Estevam Neves, com César Xavier. E foi muito bom explanar aqui, escutar todos os torcedores após essa fatídica eliminação da Série 2 2024. Marquinhos, uma feliz Páscoa para você e para todos os nossos ouvintes e seguidores da Cultural Equipe Esporte Emoção, Marquinhos. Muito bem, a gente encerra o Hora do Esporte, edição desta quinta-feira, dia 28 de março do ano de 2024. Uma excelente noite para você, um forte abraço. Lembre-se, você é e sempre será a melhor parte do nosso trabalho. Amanhã estaremos de volta. Mentira, amanhã não estaremos de volta, porque, até porque amanhã é feriado, exatamente. Amanhã é Sexta-feira Santa, a gente vai tirar um descanso, mas na segunda-feira estaremos de volta a partir das 8 horas da noite com tudo e mais um pouco sobre a Águia do Vale. Excelente noite e um forte abraço.